já garanti o meu. Esse é épico. Fábio Noel Oliva. Peguei o meu. Galo PPPPPIA. Galo Pera. Thank you.
bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 127. Tamo junto, galera. Curtiram a abertura nova? Chique demais, né? Pois é. Hoje teve super produções aqui no Morning Crypto pra gente, de especial, né? Participação aí do Fábio Oliva, diretamente do bloco. Muita coisa legal hoje, hein? Hoje tem a entrevista aí trazendo algumas coisas simples que você pode fazer no seu dia para sua segurança, alguns toques de criptografia. Já vi que o Guiço tá aí no chat logo cedo, então Guiço também pode dar uma força aí no chat, hein, que manja muito de segurança da informação. Vamos ver o que a gente consegue trazer e extrair de informação boa pra galera. Bom, está aberto, já está na lojinha da Stream. Cadastre-se para o drop de NFT do episódio de hoje. Então já tá na lojinha. Tá? É só entrar lá, cadastrar sua wallet, ETH, a mesma wallet que você usa para acessar o OpenSea, que depois da live eu vou pegar todo mundo que se cadastrou lá e vou dropar os NFTs, beleza? Combinado. Coisa 2 do dia, né? Ó, estamos com 80 de 150 inscritos. Assim que chegarmos a 150, vai ter o sorteio de mais uma hardware wallet. Vai ser a quarta hardware wallet que a gente sorteia aqui no programa. Hold seus bloquitos. Não, não holda bloquito, não. Usa os bloquitos aí para pegar o NFT, para participar do sorteio, para fazer suas apostas, para participar do programa, tá? Não holda. O que é? Discípulo do Pump aqui, ó, os caras. Ó o Petri, né? Ó, deixa eu já ver quem tá no chat aqui desde cedo. Caramba, vocês falam, hein? Tá, o Fábio já tá aí desde cedo, né? O cara, né, super ansioso. Tá aí desde as 3h30 da manhã direto. O Elber, bom dia, Elber. Bom dia, André Costa, Guilherme Balestro, Thales Andrade, Túlio RN, Thiago BTT, quem mais? Rodrigo SM já chegou cedo aí também, bom dia. Michael Clayton, bom dia. Alex Nozói, Fernando Guiço, quem mais? Thiago Saz já tá por aí também, o Petri tá por aí. Quem mais tá chegando? Galera chegando. Felício, bom dia. Bom, galera que tá chegando aí, já puxa uma cadeira, pega sua caneca, sua jarra de café, que eu sei, 8 horas da manhã a gente precisa, né? Faz parte da nossa sobrevivência. Prepara que tem bastante coisa boa pra hoje aí. Se eu perdi alguém, Coura 4000, bom dia, tá? Ó, já vi que um monte de gente aqui já fez o cadastrinho lá pra pegar o NFT do evento de hoje. É um pop-upzinho do evento de hoje, vou até compartilhar a tela aqui, ó. Pra vocês verem, ficou bonitão, ó. Ficou bonitão. Deixa eu só... Tô abrindo ele aqui, ó. Oh, de boa, assim, ó. Modéstia à parte. Ficou legal, né? Ó, Morning Crypto Event Badge. Interview Fábio Bastiglia Oliva, da Safe Networks. Então é do bate-papo de hoje. E vai ficar disponível só durante a live, tá? Depois eu vou tirar do ar e vou queimar o resto. Então... Pegou, não perdeu a chance aí, já era, galera. Já era, tá? Fiquem espertos. Também temos o sorteio aí de 1127 sats do evento de hoje, né? Não deixe de pegar o seu ticket para o sorteio de hoje. É só entrar no sorteio, exclamação ticket no chat, ou exclamação sorteio, entra no link e pega o seu ticket para o sorteio gratuitamente. Sorteio acontecerá no final da live, logo depois das entrevistas e das novidades aqui, tá? Bom, recados dados. Vamos lá diretamente pro nosso momento Paga Marreco. A gente ficou de olhar Flock Hino, né? Nossa, até com música de terror de fundo. O que que tá acontecendo nesse som, meu Deus? Né? Que é isso? Vamos ver se a gente, né?
Beleza, troquei o áudio aqui. Vamos ver se fica tão pesado. Como pega o NFT? Entra na lojinha da Stream, Coura. Entra na lojinha da Stream. Cadastra a sua wallet Ethereum, a mesma que você usa para acessar o OpenSea. É o wallet do seu, da sua MetaMask, provavelmente, né? Depois eu vou pegar todo mundo que fez o cadastro lá e vou dropar na wallet de cada um. Ele já tá lá no OpenSea. Depois eu dropo para cada um que se cadastrar lá. Beleza? Então olha só, galera. A gente tava olhando a variação da Flockino, né? 3.823 bloquitos. 67% apostou que estaria positivo. Paga pato pam pam, paga pato. 33% achou que estaria negativo. São 18 participantes. Então vamos lá, ó. Que rufem os tambores. Vamos descobrir o que, que aconteceu com o Flockino de ontem para hoje. Negativaço. 6.43%. Flockino despencando. Despencando aí, ó. Vertiginosamente em direção ao chão, né? Ao chão e além. Será que passa do chão? Então, olha só. Ficou negativo. Tô pagando aqui, ó. Quem quer apostar negativo se deu benzaço. Farmou mais uma porrada de bloquito aí. Farmou mais uma porrada de bloquito. Então vamos lá, ó. Paga, marreco. Passem os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Galera se deu bem aí, hein? Galera se deu benzaço. Passando direto pra pauta de hoje. Ó, a gente tem a entrevista com o Fábio, já já. Vamos falar rapidinho no final da live de notícias de mercado, algumas coisas sobre o nosso mercado de NFTs, o que tá acontecendo, tá? E aí a gente faz o sorteio dos sats, combinado? Porque tem coisa, nosso mercado não dá pra deixar de falar do mercado. O mercado é absolutamente insano. Tem que falar de Shiba, por exemplo, né? Tem que falar de Shiba. É, a gente sabe que nosso mercado é bichão, né? Thales Andrade também resgatou NFT aí, boa. Boa, tá disponível lá, tá? Galera, então, como vocês sabem, aqui quando tem entrevista, eu vou deixar vocês aqui numa tela aqui, escutando um som, uma loungezinha aqui. Vou ali encontrar o Fábio e eu já volto em um minutinho, 30 segundos, um minuto, já estou com o Fábio Oliva de volta na tela. Lembrem-se, deixa aí o seu... Ó, a sua inscrição, já deixa a sua inscrição, ó, 150, estamos com 80, 53%, tá aqui embaixo, ó. Você pode se inscrever no canal utilizando o seu Amazon Prime. O Amazon Prime na Amazon te dá acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, frete grátis, descontos. E você ainda pode se inscrever aqui na live gratuitamente e participar do sorteio, por exemplo, da Ledger. Da Hardware Wallet. Da Hardware Wallet que a gente vai sortear aqui. Oh, mas por que Hardware Wallet, Ed? Porque a Hardware Wallet é uma das maneiras mais seguras de você armazenar suas criptomoedas. Pois é, né? Se você não é dono da sua chave privada, você não é dono das suas criptomoedas. Você sabe disso. Você não é dono do seu Bitcoin. Exchange não é carteira. Então, para incentivar que as pessoas tenham suas chaves privadas e controlem, sejam soberanas na posse das suas criptos, do seu Bitcoin, dos seus NFTs, dos seus tokens, né? Você simplesmente pode ganhar a sua Hardware Wallet, que não precisa nem comprar, você pode ganhar. Se você não ganhar, depois você compra. Mas não deixe de ter uma wallet offline, seja em metal, seja em papel, seja em backup, seja o que for, para guardar suas criptos. Com a sua chave privada que está em sua posse, é importantíssimo. Eu sempre falo isso aqui na live e vou continuar falando, tá? Pode puxar mais de um NFT? Puxei errado um e agora diz que tá em... É então, Despa, é um só. Como assim puxou errado? Não foi a wallet? Me manda a wallet, depois eu olho lá. Se tiver cadastrado você, eu atualizo a tua wallet.
Tá, manda o wallet pra mim aí por sussurro. Pira, ou lá no Fábio. Discord, no privado, no PVT. E aí eu... Porque, cara, eu tive que fazer desse jeito aí porque já vi o alastro da galera. A minha ideia era deixar aberto lá no OpenSea, né? Outra questão, testei um protocolo chamado POAP. É um protocolo de prova de participação que é gratuito, você baixa um app no seu celular, você vai entrar na lojinha, baixar um código e esse código já manda o NFT direto para sua wallet. Cara, é muito legal o protocolo, o POAP. É muito legal, Proof of Attendance Protocol. Mas, porém, contudo, todavia, eu cadastrei, eu concluí o cadastro e, pasmem, o cadastro tem que ser aprovado manualmente por um ser humaninho. E provavelmente os ser humaninhos estão nos Estados Unidos e estão dormindo para aprovar o cadastro do evento de hoje. E eu não consegui, cara. Eu já queria fazer, já mostrando para vocês, um novo protocolo, uma nova forma de coletar os NFTs direto para sua wallet, que vai dar para ver no OpenSea, bonitão. Mas os caras, pelo jeito, estão dormindo, não aprovaram, e eu não consegui até o momento da live a aprovação. Então eu fiz do jeito tradicional aqui, né? Botei aí na lojinha da stream para vocês baixarem, para vocês cadastrarem a wallet lá, para depois eu dropar na mão. Eu tô tentando achar meios aqui de fazer esse drop mais automatizado. O POAP será ele. Aí eu vou cadastrar com antecedência, porque precisa de um ser humano, né, cara? E aí, seres humanos, já viu. Bom, galera, sabe o que um dia vai resolver? Descentralização. Pois é, Felício, pois é. A gente até tenta, né? Eu até me esforço, cara, até me esforço tentando aí descentralizar, mas... Já basta eu ser centralizado o suficiente para ter que abrir o evento, criar o NFT e subir tudo. E aí, subi, aí falou assim, cara, aí recebi um e-mail falando, agora espera a aprovação do time. Eu, como assim aprovação do time? Aí eu entrei, cara, eu fucei em tudo que tinha no site, mandei cadastrar mais códigos várias vezes, eu fui só recebendo e-mail e não cadastraram, cara. Tem que esperar um ser humaninho mesmo entrar lá e apertar um botão e falar, ah, ok, eu libero. Nossa, cara... F total, cara, muito badaras. Aí tem que fazer com antecedência de pelo menos um dia aí pra garantir. Paciência, né? Paciência, faz parte do jogo. Então vamos lá, ó. Eu vou lá encontrar o Fábio. Já vi que o Fábio já tá lá aguardando, tá tudo certo. Ele tá lá na, no cercadinho ali esperando, né? Já tá tudo pronto, a gente já fez um teste antes. E vou encontrar com ele ali. Já trago o Fábio Oliva direto para nossa live. Segura aí, um minutinho, eu tô de volta.
Pronto, galera. Nossa, tá bem estourado ainda, né? Eu até fechei a janela aqui, tava. Mas beleza. Seguinte, Fábio Oliva já está aqui aguardando pra gente bater aquele papo bacana. Ele tá com uma apresentação muito legal. Trabalhou um tempão aí pra montar. E pra quem não sabe, o Fábio Oliva, tá, além de um grande amigo meu, é um cara que tá nesse universo da segurança da informação há muitos anos. Blockchain e new lifestyle, pois é. Então a gente estudou junto, a gente se conheceu na faculdade, lá nos anos 90, e a gente começou a trabalhar juntos, né? Tivemos aí a Safe Networks, foi uma das primeiras empresas de segurança da informação do Brasil, e a gente trabalhou em grandes projetos no Brasil em relação à segurança da informação. E é um cara, assim, da minha extrema confiança, super brother, tá sempre junto, né? A gente já apontou várias. E, cara, ninguém melhor que ele aqui, que já é do bloco, pra gente bater um papo, né? Sobre o pessoal, inclusive, votou na DAO. A questão toda surgiu na DAO, do bloco, na DAO do Morning Crypto, onde o bloco votou pra ter um dia falando sobre segurança e criptografia no dia a dia para as pessoas. Como que isso poderia acontecer? E como o bloco votou? O bloco foi para a DAO. O bloco foi lá e colocou em votação. Votou e aprovou. Vamos trazer esse dia para a gente, né? Que o dia é hoje. Chegamos aí. Então a gente vai ter bastante informação bacana. Então, recebam aí. Recebam neste exato momento o nosso queridíssimo membro do bloco, grande amigo Fábio Oliva. Bem-vindo, meu caro. Bom dia, bloco. Galera, como vocês estão? Tudo bem? Gente, olha, muito contente de estar aqui com vocês. Uma das melhores partes do meu dia, eu já falei isso, no chat, tudo, é estar aqui no bloco com vocês. E assim, a hora que apareceu a oportunidade de poder compartilhar um pouquinho do que eu sei para poder ajudar todo mundo a ter uma cultura melhor de segurança, com essa oportunidade que o Júnior me deu, que o Edilson me deu, nossa, eu quis abraçar logo de cara, tanto quando ele falou, eu já cheguei no chat e falo, quero sim, aceito. Mas então, olha, conheço o Júnior já há um tempão, agora tem uma pegadinha para vocês. O Júnior fala que eu sou mais velho, mas quando eu entrei na faculdade ele estava no segundo ano já. Então... mas, cara, uai. Tá bom, então. Já era sua segunda faculdade. Era a minha primeira. Não, né? Né? Então... Não, né? Não, né? Já era sua segunda faculdade, né? Já, a minha era a primeira ainda, pô. Então tem essa. A galera já tá no chat aí falando: ó, ele existe, não é um robô. Não é um robô de inteligência artificial criado aí. Não é, cara. Esse cara existe. Não pareço Silvio Santos também, tô vendo o chat aqui também, não pareço não. Bom, vamos lá, Fabião, ó, seguinte, então foi votado lá no bloco, lá na DAO, né, um dia hoje falando sobre segurança da informação, segurança e criptografia para o dia a dia, né, o que, que você preparou pra gente? Você preparou uma apresentação, não foi? Isso. O que eu fiz? O Renato deu algumas sugestões lá no Discord, teve mais algumas sugestões também que o pessoal me chamou, mas eu tive que separar algumas coisas que fossem rápidas, assim, que fossem práticas no dia a dia. Não adiantava trazer uma coisa muito complicada e que ia ficar impossível do pessoal fazer. Então, conceitos básicos, assim, e a gente sabe, né, que o básico em segurança é extremamente funcional, né? É o grande alicerce de segurança, né? Fazer o básico, manter procedimentos, tudo. Então, fiz uma apresentaçãozinha. Espero que vocês gostem. Como o Júnior falou, eu tive que fazer correndo, me perdoem. Tive que fazer rápido. Tá muito bom. Ah, cara, fica. Não, tá muito legal. Tá muito, vamos embora pra apresentação. Boa. Tá? Fechou. Fábio, assim, antes de qualquer coisa, né? Fiz uma apresentação básica, mas conta pra galera um pouquinho da história da Safe e sua trajetória. Eu acho que é super importante também entender da onde você veio, né? Que não é só uma inteligência artificial. Sim. E um robô como, assim, super, super moderno. Tem um background aí. Explica um pouquinho o que é a Safe, o que foi a faculdade, o que você já trabalhava em segurança da informação na época, porque você já chegou na faculdade já trabalhando com segurança da informação. Sim. Também, né?
É, galera, é assim, tava numa parte da apresentação, mas eu vou pular isso, a gente pula e faz facinho. Olha só, já eu comecei, quando eu fazia a faculdade de educação física, eu gostava de educação física, mas olha, eu comecei a ver os computadores, o pessoal mexendo em sistema, tudo, eu me apaixonei. Continuei fazendo a faculdade de educação física, mas na sequência fiz ciência da computação, né, com o Edilson. E o que acontece? Quando eu estava fazendo faculdade de educação física, por me apaixonar em computação, comecei a mexer com informação, comecei a caçar onde estavam as informações. E na época, a gente, como o Júnior fala, cringe, né? Não era internet, era BBS e videotexto, tá? Era BBS e videotexto. E aonde estavam as informações? Tá? Onde estavam as informações que eu gostava, que eu queria procurar, que era de segurança? Nos BBS hackers. Aí, gente, até os anos 90, até um pouquinho para trás disso, no Brasil era comum que linha telefônica fosse investimento. E eu tinha algumas... Eu não, meus pais tinham em casa algumas linhas telefônicas e eu montei um BBS hacker. Por quê? Para que as informações viessem para o meu HD. Então, de forma passiva, eu recebia toda a informação de segurança que tinha, assim, atualizada. Coleção de vírus, forma de ataque, arquivos para invadir BBSs, entendeu? E assim, eu usei isso como uma grande escola. E eu também usei esse BBS para selecionar algumas pessoas que iam trabalhar comigo. E achei profissionais fantásticos, fantásticos. E conseguia filtrar também, porque aparecia sempre umas coisas ruins, mas assim, o grupo que nós formamos foi muito bom. Aí, nesse meio tempo, terminei a faculdade de ciência de educação física, entrei na Unisa, né? E comecei a estudar, gente, com o irmão do Júnior, né? Aí o que acontece? Que é fizemos um amizade, baita de um desenvolvedor, nossa, é um outro gênio, meu irmão. Gênio. Meus monstruoso. Dois irmãos trabalham com tecnologia, são dois gênios. O Ellison, nossa. E assim, a gente tocava o terror. Era eu, o Edilson, o Ellison. E, nossa, a gente tocava o terror lá, era muito bom. Aí, lógico, olha o nível e como o Júnior é gente boa. É impossível não querer agregar ele, colocar ele ficar ele junto com ele o tempo todo com a gente, né? Gente, confiança nele, do mesmo jeito que ele falou que ele confia em mim, eu aprendi a confiar nele, assim, em muito pouco tempo. Poucas atitudes dele me mostraram que ele era de confiança. Então, agreguei ele. E a gente começou a pesquisar isso junto. E disso, aí eu fazia segurança para BBS também, e disso a gente começou a expandir um pouco. Aí começamos a andar junto com a Safe Networks. Surgiu a ideia da Safe Networks e começamos a andar junto com a Safe Networks. E aí a gente aprontou tanto. A gente fazia antes contra-espionagem, a gente fazia pen test numa época que ninguém sabia o que era pen test. Nós trouxemos para o Brasil aquela metodologia de IDS, Intrusion Detection System, não existia no Brasil. Segurança no Brasil era só bloqueio de porta em firewall. Não existia análise de conteúdo. Então, nós trouxemos isso para o Brasil. É assim, a gente tem uma historinha bem longa aí. E desde então, aí o Júnior... Desculpa, gente. É que eu tinha a mania de chamar ele de Júnior. O Edilson, ele começou a caminhar com os trampos dele, junto com o Ellison, tudo, e eu comecei a caminhar também pouco. A gente corre muito, né? E eu comecei a andar a caminhar com a Safe. Aí, mas sempre a gente ia trocando informação, trabalhando junto, fazendo uma coisa, assim, aprendendo sobre segurança. Enfim, eu já conheço essa peça aí há uns 25 anos. Faz tempo, mano. Porra, faz só um 25 caso. Anos. Pois é, e tamo junto aí, trampando, e continuamos próximos aí desde sempre, né? Agora com o bloco, aproximou a gente de novo, né? O Fábio tá todo dia aí, tá com a gente, participando no chat. Então é isso, galera, um pouco de background, vocês já entenderam da onde veio essa figura, né? Como a gente se conheceu. Vamos lá pra apresentação, Fábio? Vamos lá ver o que você trouxe pra gente. Tá aqui, ó, sua apresentação tá na tela, o palco é seu. Eu não consigo manda ver a tela, tá? Mas vamos lá. Galera, eu fiz uma apresentaçãozinha aqui com itens básicos, itens simples, tá? Aí, o que eu acabei de falar com vocês aqui sobre essa minha intro, né? Então, vamos lá. Gente, primeira coisa que a gente tem que ter, tá? Em segurança. O que vocês pretendem com segurança? Qual o seu objetivo em segurança? Você quer que o seu computador ele armazene informações absurdamente críticas e que ninguém tenha acesso? Ou se você quer que
tem uma segurança que forneça algum conforto de você saber que não vai ser ter informações roubadas, mas, lógico, conforto a gente sabe que traz risco. Então, assim, quanto maior o nível de segurança, tá, maior o seu objetivo, mais complexo, maior e mais complexa vai ser a solução de segurança. Tá? Primeira coisa, em segurança, tá? Gente, adotar procedimentos. Tá? O que são adotar procedimentos? É o lance de você fazer um backup e testar se o backup funciona, entendeu? É o lance de você ver se o antivírus está atualizado, tá? É o lance de você olhar o teu computador e falar assim, opa, esse programa não funcionava assim antes. Tá? E eu até fiz uma observação aqui com... Eu gosto de dar exemplo de filmes, tá? Não sei se vocês são cinéfilos, mas eu sou cinéfilo, eu sei que o Edilson é cinéfilo também. Existe um filme chamado A Hora Mais Escura, tá? Onde eles caçam o Bin Laden, né? É famoso o filme, acho que ganhou Oscar, tudo. Só que esse filme, ele traz a maior lição desse filme é o seguinte: procedimentos são para serem executados sempre, tá? Nesse filme, eles tinham que receber informação de um cara que poderia dar a localização do Bin Laden para eles. Né? Só que ele tinha que entrar numa base militar. Quando ele estava passando naquela base militar, a pessoa que ia encontrar ele, que era uma das pessoas da embaixada, viu que os soldados estavam segurando ele, que ele tinha que passar por aquela chicane, aqueles bloqueios de segurança, justamente para verificar se não tinha nenhum problema. A hora que a correspondente, a oficial da embaixada, ela viu aquilo, ela falou, gente, não, vocês vão assustar ele, a gente não vai conseguir a informação que precisa. E eles falaram, procedimentos são para ser executados, a gente não sabe o que está passando. Dito e feito, ela obrigou os soldados a não cumprirem o procedimento, a hora que o carro chegou lá dentro, bomba, matou todo mundo. Então, assim, procedimentos são para ser executados, tá? Uma coisa que a gente ouve muito em segurança da informação, e o Edilson já passou por isso também, ele sabe o que é isso, é assim. A gente coloca regras de segurança para a empresa inteira. Aí chega o diretor de TI e fala assim para a gente, olha, mas o CEO, ele não pode ter essas regras de segurança. A secretária do CEO não pode ter essas regras de segurança. Zé. Gente, por onde vocês acham que vai chegar a ameaça? Tá? Outra coisa, uma coisa que vocês já estão fazendo e assim é essencial para a segurança, tá? Informar sobre os problemas e vocês estarem em buscar a informação. Não precisa ser tecnês, não precisa ser muito técnico, mas, por exemplo, o que o Edilson ele faz para vocês de trazer todas essas informações todo dia é um diferencial, tá? Procedimento básico em segurança, desconfie de tudo, de absolutamente tudo, tá? E aí também tem uma outra analogia com série, do Game of Thrones. A frase mais impactante do Game of Thrones, na minha opinião, tá? Quando o Littlefinger, ele chega para a Sansa e fala, planeje na sua cabeça todos os cenários possíveis, todos são seus amigos e inimigos. Quando acontecer um problema... Quando acontecer alguma coisa, você não vai ser pego de surpresa. Tá? Esse, para mim, é um dos pontos mais fortes, uma das frases mais impactantes que eu vi no Game of Thrones. Não vou nem comentar da última temporada, que eu fiquei meio paco na última temporada, mas tudo bem. Não vou nem quero lembrar daquilo. Tá? Mas beleza. E, gente, bom senso. Tá? Bom senso também é básico. Não adianta a gente querer achar que vai baixar um programa que vai deixar o computador mais rápido, que a gente vai... baixar um arquivinho que a gente vai ter acesso a sites diversos aí, ou a gente baixar um arquivo de senhas que tem que pagar, acessar um sitezinho, só acessar um ad que você consegue ter um arquivo de senha, entendeu? Gente, estão fazendo drop de NFT, drop de token, que vai te deixar milionário, vou participar de um airdrop, vou me cadastrar no airdrop, cuidado, gente, cuidado. Só se cadastra. E o que a gente também ouve, Júnior, Edilson, e você sabe disso, as pessoas pensam assim, vou me cadastrar, mas eu não sou ninguém, o que vão fazer com as minhas informações? Gente... pode abrir conta do banco do seu nome, pode dar uma dor de cabeça gigantesca. Bom, apesar que o brasileiro também já
tá com todos os todas as informações né? vazadas, né? Então, mas beleza. Então, vamos andar um pouquinho aqui, que eu vou correr, porque eu tentei manter isso em 15 slides, tá, gente? Já foram dois. Vamos lá. Outra coisa. Galera, nunca... Isso aí vale para tudo na vida, né? Mas nunca sejam pretensiosos, principalmente em relação à segurança, tá? É comprovado. Todas as pessoas que se acham, ah, eu sou o bom, não vai acontecer nada comigo, eu não vou fazer isso, ó, para que eu vou instalar o antivírus tal aqui se eu sei de segurança, eu não vou clicar em vírus. São as principais vítimas. São as mais prováveis vítimas, tá? E isso, a gente chega na maior vulnerabilidade de todas. O fator humano. Se isso é um segredo, ó, eu vou fazer um segredo aqui para vocês, que se vazar eu perco muito dinheiro, tá? É assim, se as empresas soubessem que bastaria só treinar, ensinar direito seus usuários... Conscientizar a galera, conscientizar, né? Educar. Exato. Conscientizar os usuários. Gente, eles não precisariam investir tanta grana em segurança. Por quê? Tem que investir? Tem. Tem ataques que independem do fator humano, do erro humano? Sim, depende. São os exploits, são os zero days que o pessoal fala, né? Mas a maior vulnerabilidade... E assim, a gente tinha uma estatística antigamente, é que eu nunca mais vi nenhuma pesquisa com isso, tá? Então eu até procurei para tentar trazer a fonte para vocês. Mas de mais de 80% dos ataques, das invasões, tudo, tem alguma informação interna. Então é assim... O ser humano, o ser humaninho, né, contribuindo para aqui com os problemas de segurança. E último ponto, não é importante, tá? Gente, qualquer segurança é melhor que nenhuma segurança, tá? Se você tem dois carros na rua e o bandido ele vê que tem dois carros, um tem uma travinha na direção ali que só com mexer você quebra, tá? E o outro tem nada. Qual que vocês acham que o bandido vai querer levar? O que não tem nada. Então, assim... não bobeiem com segurança, tá? Não bobeiem. Sempre tentem ter alguma coisa, busquem alguma coisa. Não é desculpa hoje falar assim, ah, vai demorar muito para fazer isso. Não, gente. Um endpoint rápido de instalar, verificar, fazer um scan no computador é muito rápido. Então, assim, não tem desculpa para não estar seguro hoje. A gente pode até considerar que só password não é mais segurança nenhuma. Você fala, só de tem usuário nenhum. E senha. É acesso com usuário e senha. Cara, se você só acessa com usuário e senha, tipo, é zero. Considera zero, né? Exato, exato. Não, é assim, qualquer segurança. Hoje em dia, eu não tenho mais nenhum dos meus acessos, quer dizer, os sites que permitem isso, né, os sistemas que permitem isso, nenhum dos meus acessos não usa... Não existe a opção de eu não usar 2FA, tá? É o segundo fator de autenticação. Eu uso em todos, já desabilito outra coisa que eu tenho que fazer também, é sempre desabilitar aquele bendito da recuperação por SMS, né? Eu também vou falar disso. Então é assim, mas é o que o Edilson falou. Usuário e senha hoje não é nada que de segurança. Ó, o Felício, até trazendo o pessoal no chat aí, ó. O Felício mandou, invadiram o sistema da companhia aqui via ransomware. Deu o que falar, a vulnerabilidade foi um usuário que abriu a brecha, né? Exato. Exato, é isso mesmo. E o Gui ainda mandou, né? Eu digo assim sobre segurança. Você precisa fazer a grama do vizinho parecer mais verde que a sua. Pode parecer estranho o que ele falou, pode falar, cara, eu tô preparando o terreno pro do lado ser mais atrativo, né? Lá no fim das contas. Mas, na realidade, é assim, não é que você tá preparando... Eu vou mudar, tá, Gui? Eu vou mudar porque a sua parece que tá querendo sacanear alguém. E eu sei que não é. Eu sei que eu te conheço, eu sei que não é. Mas eu vou fazer assim, ó, eu quero fazer a minha grama parecer muito, muito pior que a grama do vizinho. Né? Eu quero fazer minha grama parecer que ela tá secando, né? Então, o cara vai olhar assim e falar, putz, meu, não é aqui que eu vou pôr minha barraca não, cara. Eu vou ali do lado, né? Sabe o que me lembrou isso? Sabe, já viram aquele meme de armamentista, onde eles colocam assim, pode assaltar a casa do lado, ele não tem arma, eu tenho aqui. É mais ou menos isso. É bem por aí. É bem por aí, tá? Vamos lá. Deixa eu voltar aqui para a tela. Vamos lá. Cadê? Onde que tá?
Gente, vamos lá. Eu peguei alguns tópicos aqui, de novo, algumas coisas mais simples, tá? Então, assim, muita coisa que eu vou falar, vocês vão achar, ah, é óbvio. Não, gente, tem que falar, porque às vezes as pessoas não se atentam a alguns detalhes, Eu né? tenho uma máxima, deixa eu só te interromper, desculpa. Eu Lógico. aprendi com o dono da escola de paraquedismo que eu trabalhava, né? E quando a gente lida com ensinando paraquedismo, a gente não pode ensinar errado, porque o cara só tem uma chance, tem 45 segundos para se resolver. E se você ensinou errado, ele aprendeu errado, meu amigo. Lascou, não tem Não volta, tem segunda né? chance, Você não tem passou da segunda porta chance. do avião para fora, não tem volta, não tem como voltar. Ele falava assim, cara, é inacreditável. O óbvio tem que ser dito e repetido pelo menos 3 vezes. Eu Sim, sigo isso as na minha pessoas. vida, cara. O óbvio tem que ser dito e tem que ser repetido, né? As pessoas não pegam. Sim, exato. Então, gente, assim, né, nesse, né, usando essa linha de raciocínio, é assim. Antes de fazer qualquer coisa, ligou o seu computador, gente, antes de começar a fazer mais nada, vai lá, atualiza, vê se tem atualização do sistema. Algumas empresas, elas lançam atualizações semanais, pacotes semanais. Algumas outras empresas, elas lançam pacotes diários de atualização, né? E também atualizar sempre as aplicações de segurança, o endpoint, o seu antivírus, o seu personal firewall, sempre estejam com eles atualizados, tá? O seu anti-malware, né? Sempre estejam com eles atualizados, antes de fazer qualquer coisa, tá? Segunda dica, por mais que pareça óbvio, não é legal vocês deixarem o navegador armazenar login e senha. É confortável? É. Você só precisa abrir o Twitch sem digitar nada, só precisa abrir o seu Gmail. Gmail sem clicar nada. Você pode abrir seu eBay sem clicar nada, o seu PayPal. É que PayPal tem algumas restrições, mas sem fazer nada. Não é legal deixar armazenado uma forma de facilitar o acesso aos sites. É chato? É. Ter que toda hora digitar login, senha, mandar o código de autenticação, é chato, mas é o mais seguro, tá? De novo, olha o que eu falei de novo. Desconfie. O padrão em segurança é desconfiar. Eu e o Edilson, a gente tem uma máxima, que a gente fala assim: não é que a gente confia mais ou menos numa pessoa. A gente desconfia mais ou menos de uma pessoa. Entendeu? Isso, assim, é uma coisa que a gente aprendeu junto, então tem que ser. Agora, em relação a desconfiar, e se você está acessando um site que você acha que não é? Tá? Tem alguns tipos de ataque que chamam Man in the Middle. O que acontece? Eu acho que é o FGIS, né? Vai saber. Ele é criado um mirror do site entre o site original e você grava as informações. Só que normalmente tem algumas falhinhas aí. Então, se você vê que o site está com um comportamento estranho do que você está acostumado, desconfia. Pula fora, muda a senha. Se vocês soubessem a quantidade de vezes que eu mudei de senha porque eu estava acessando e pegava uma atualização do site no meio do caminho, eu via que mudou alguma coisa, gente, eu desconectava na hora, desconecto na hora e mudo tudo. Tá? Não espero saber se é uma feature ou se é um problema de segurança. Não, não, eu já vou lá e mudo. Para vocês terem uma ideia, antes de ontem, eu estava até conversando com a Miriam, que eu estava no Twitch, e chegou uma cobrança para mim do Twitch. E não chegou e-mail explicando nada do que era a cobrança. Eu não quis nem saber. No meio da live, até eu estava conversando com a Miriam, no meio da live, eu saí mudando senha de Twitch, de PayPal, de absolutamente tudo, tudo. Aí abriu a disputa no PayPal, eles falaram que foi uma assinatura e que deve ter sido um erro no sistema de e-mail deles que não mandou notificação, né? Mas para vocês entenderem o quão crítico é. Às vezes a gente fala isso, as pessoas, ah, mas você é paranoico demais, isso é paranoia. Não, gente, não é paranoia. Entendeu? Infelizmente tem que ser assim. E por muito tempo vai ter que ser assim, tá? E tem outra coisa, tem sites fake também. Ah, E deixa eu só aí, fazer um complemento que o pessoal no chat, manda. tem a ver, ó. O pessoal colocou no ali em cima que é relacionado à coisa que a gente falou, ó. Recebi solicitação para atualizar o Windows 11, mas fiquei pá. Eu desconfio da atualização. Exato. Como que você age nesse putz, recebeu a atualização do Windows, faz ou não faz?
Nesse caso, tem que ir lá para. Tem que sair caçando o site da Microsoft, né? Do software, né? Mas nesse caso, a Microsoft, né? E olhar a gente chama de changelog, né? Olhar se eles têm algum anúncio de que foi modificado alguma coisa. Normalmente, no caso da Microsoft, eles têm alguns pacotes de atualização, né? Então você sabe mais ou menos quando vai sair, exceto se for um hotfix, um patch para alguma coisa muito grave, né? Que é bom falar de muito grave em Microsoft. Não vou falar mais nada. Juro que eu não vou atacar a Microsoft hoje como a gente fazia nas palestras. Juro. Gilmar. Desculpa, tá completa. Não, pode falar, manda. É que o Gilmar, ele mandou, quem deixa usuário e senha salvos no browser, que pelo menos habilite o 2FA. Só queria fazer um complemento aqui, que a gente voltou no tópico anterior, né, de deixar o navegador lembrar login e senha não é uma boa. O que acontece, Gilmar? A maior parte dos sites, quando eles gravam o seu usuário e senha, ele não pede o 2FA todas as vezes que você entra. E aí o problema, ele reside nos... O problema é só o seguinte, imagina que alguém pegou o seu laptop com o seu Windows da vida e roubou o laptop inteiro. Tá? O cara roubou o laptop. Acessar o Windows da máquina é muito fácil. É muito fácil. Então, ele pode, por exemplo, retirar o HD, plugar numa outra maquininha, acessar os dados do seu Windows original, porque o Windows não criptografa por padrão, né? A gente pode até falar, existem meios de você criptografar o HD com Windows, mas a maior parte das pessoas não faz, porque não é uma coisa natural do Windows iniciar com o HD todinho criptografado. E aí, ele acessa os caches do browser ou carrega o seu Windows, né? Porque tem outra coisa também, tá? Pra quem não sabe, se eu pegar o HD com o seu Windows, fechei o teu laptop, roubei teu laptop inteiro, pá, peguei o laptop, fechei, você tava usando lá, com os seus sites logados, tudo, fechei o teu laptop e roubei. Eu pego o seu HD, a primeira coisa que eu faço é trocar a sua senha do Windows, que é super fácil trocar a senha do Windows, só pra abrir o Windows. Plugo de volta o HD, carrego o Windows, vou lá. Abri os browsers, cara, vai tá tudo lá. O Gmail, ele só pede o 2FA de vez em quando. Não é sempre que ele pede o 2FA. Então, eu abri o Gmail, já vai estar lá seu Gmail, seu Hotmail, seu sei lá o que mail, vai estar lá. E se clicar naquele lembrar, e se clicar, confiar nesse dispositivo, vai ficar por muito mais tempo. Vai ficar por mais tempo ainda, verdade. Se confiar no dispositivo, fica por mais tempo ainda. Então, ideal mesmo... é não salvar senhas nenhum tipo de senha no seu browser, tá? É super fácil extrair, é muito fácil acessar. E aí tem, mesmo que você tenha o 2FA, você com aquela falsa sensação de segurança, porque ele, na maior parte das vezes, ele não vai te ajudar, tá? Aí, Takushi, a gente vai chegar no gerenciador de senha, tá? E o Guiço, ele veio também complementar e falou, cara, o Wi-Fi público em aeroportos, não conecte nessas redes se possível. Sim. É muito importante, eu acho que a gente vai falar disso logo mais, mas já é super importante ter pontuado, Guiço. O Wi-Fi público em aeroporto, meu amigo, não conecta, se conectar, vai por trás de uma VPN, tá? Se você precisar, quero acessar a internet aqui do meu celular... faz por trás de uma VPN que você confia. Porque só o Wi-Fi público, meu amigo, é a mesma coisa que você escancarar seu computador, tá? Porque o cara vai capturar seus pacotes, os pacotes com as senhas, e vai conseguir, inclusive, decodificar suas senhas através dos pacotes que estão trafegando no Wi-Fi. E aí você se lascou inteiro, porque o cara pegou... ele nem teve acesso ao seu computador, mas só porque ele estava escaneando que está rolando o Wi-Fi, o cara vai decodificar suas senhas, vai conseguir encontrar suas senhas... aí vai acessar teu Facebook, teu Twitter, teu Instagram, teus e-mails e daí pra pior, tá? Daí pra pior. Desculpa, Fábio, te interrompi, continua. Não, que é isso. Até uma curiosidade sobre o Wi-Fi público. Eu tive há uns anos, eu estava fazendo uma ponte aérea, tá? E eu não sei qual era o setup da pessoa. Mas eu estava sentado lá nos banquinhos lá de Congonhas e eu procurando as redes, olhando as redes. Eu não ia usar, mas eu estava fuçando as redes. Aí eu vi que tinha muita rede igual, e como eu deixo no meu celular para mostrar o SSID. E eu via vários nomes, desculpa, vários nomes com o mesmo hash, desculpa, com a mesma identificação da antena, do hardware, do Wi-Fi. Isso, do Wi-Fi. E eu falei, tem coisa errada aqui.
Aí eu também tenho uma ferramenta no meu celular de site survey para procurar sinal de Wi-Fi. Eu falei, tem coisa errada. E saí andando ali. Faltava um tempo ainda, tinha chegado cedo, saí andando. Aí eu passei por um carinha de boné, sentado, mexendo no celular dele, e do lado dele uma mochilinha com uma anteninha de fora, assim, um pedaço de uma anteninha, um fio da antena. Não era nem aquelas antenas, era só o fio. Eu vi aquilo, eu falei, e a ferramenta de site survey disparando, o sinal estava no máximo ali. Então o pessoal faz isso, e é mais comum do que vocês pensam, tá? Faz, eu vi. Se eu tivesse falado, isso aí é lenda urbana. Não, gente, eu vi. É triste. É real. Eu vi também que o Guiço, ele mandou ali sobre a atualização de Windows. Eu vou falar sobre a atualização, mas qualquer sistema operacional, tá? Se não tiver atualizado, se não tiver bem atualizado, exploit fácil. Não é uma exclusividade de Windows, não. Tá certo que Windows é mais complicadinho, mas... Mas não é para Linux, para Mac, ou servidores, o software que você roda nos servidores, o software que você roda no seu computador, a wallet de criptomoeda que você roda. Se você não tiver com uma versão atualizada da wallet, pode ser que ela tenha tido uma vulnerabilidade que foi corrigida e você deixou de ter... Você continua com a vulnerabilidade onde potencialmente podem roubar suas criptomoedas só pelo fato de não ter atualizado a wallet de criptomoeda porque você desativou as atualizações. Então, por mais que seja chato, tem que atualizar, galera. A melhor coisa que você faz é atualizar, porque a atualização acontece por um motivo. E a maior parte delas, se você olhar o patch notes, você vai ver que a maior parte delas são atualização de segurança. Muitas vezes, o que eles não descrevem no detalhe. Quando eles falam, quando é só bug fix. Mas se tiver alguma coisa, security update, alguma coisa assim, meu amigo, pode ter certeza que teve algo de muito ruim ali, aconteceu ou estava para acontecer, e eles tiveram que correr para corrigir. E aí lançaram a atualização. Então, sempre atualizado. Celular, aplicativos, Windows, Mac, Linux, o que for. Firmware do seu roteador Wi-Fi. Cara, a maior galera não olha que tem atualização para firmware do Wi-Fi, mas tem. Entra no seu Wi-Fi, na telinha administrativa do Wi-Fi. Se tiver atualização, faça. Porque se tem atualização, ela é por um motivo. Sim. Não é só pensando em roubar seus dados, não. Né? Exato. Coisas piores podem acontecer de não atualizar. Gente, a gente tem uma máxima em segurança que é assim, o seu sistema, sua rede, ele é tão seguro quanto o seu ponto mais vulnerável, tá? Ou seja, se você tiver uma porta blindada na frente do seu sistema, com dois Rottweiler lá, com um cara com dois Rambo na frente, segurando metralhadora, e lá do outro lado tem uma janelinha de vidro, sem trava nenhuma, por onde você acha que vai vir o problema? Pela porta blindada? De jeito nenhum, vai vir pela janelinha. Então é sempre assim, o seu sistema, a sua rede, ele é tão segura quanto o seu ponto mais vulnerável, sempre. Então, não existe problema de segurança bobinho. Eu não vou fazer isso porque não precisa. Não precisa. Atualizar tudo. Tá? Como o Edilson falou, firmware, absolutamente tudo, gente. Vamos lá. O Felício, só antes de continuar, porque as perguntas estão chegando, né? O Felício colocou lá. Para itens que precisam de maior segurança, ter um segundo e-mail exclusivo para este tipo é o ideal, correto? Felício, eu vou falar a minha experiência. Eu tenho diversos e-mails para diversos tipos de coisas diferentes que eu acesso. É para aqueles cadastros para baixar o report. É um e-mail. Para as coisas relacionadas a Twitter, Twitch, redes sociais, é outro e-mail. É para trabalho, é outro e-mail. Tá? Sempre procura ter... Porque você segrega não só no seu anti-spam, mas você sabe o que está chegando em cada uma das coisas. Tá? A gente pode até falar mais depois. Manda ver, Fábio. Até para... No caso, infelizmente, não é uma facilidade para todo mundo, mas quando a gente tem uma conta corporativa, por exemplo, de algum domínio, o que eu faço é criar uma conta que a gente chamava de pega tudo. Né? O que acontece? Eu vou fazer um cadastro da NET. Eu crio lá net@email. Eu vou fazer um cadastro da Enel. Eu crio lá enel@email. Se tiver algum problema de segurança... E vazar alguma informação, eu sei de onde que vazou. Isso eu já vi há muitos anos, gente. Eu recebia spam até de site pornô, tá, para vocês entenderem,
com o cadastro da NET, com e-mail exclusivo da NET. E eu falo, gente, ou vocês têm um problema aí de segurança, ou alguém vazou a informação. Não, não. E briguei. E para os caras fazerem minha culpa? Impossível, né? É. Uma coisa interessante nessa linha, o Guiço falou lá dos instant emails, né? Aquele e-mail que você tem site que você cria um e-mail só para você cadastrar em algum lugar. É um instant email. Outra forma, no Gmail, muito pouca gente conhece, mas se você colocar o nome do seu e-mail, um mais... Ah, o Bruno Melo tá colocando no chat. Isso, agora. Isso, exato. Ó. Você colocar o nome, o seu e-mail, mais, e uma palavra-chave que represente o sistema ou o serviço, @igmail.com, o Gmail recebe esse e-mail, mas você fez o cadastro lá. Essa questão do mais é que eu já vi sistemas que vão lá e limpam. Então o cara faz um filtro e tira o mais alguma coisa, tá? Principalmente sites que são maliciosos. O cara, como ele sabe que mais um código, né, @gmail.com, já é justamente porque você está filtrando e você está na dúvida, o cara, na hora que você cadastra, ele vai lá e filtra. Isso, eu já vi acontecer. Mas ela é super, super importante. Não quero criar um e-mail novo, mas quero só segregar, quero separar o e-mail para saber, ou pelo menos ter uma tag falando que quando chega, né, você saber de onde veio. O que o Bruno Melo colocou no chat é super, super importante. Seu e-mail mais um código @gmail.com. A maior parte dos serviços funciona. Edilson, um minutinho só, espera um pouquinho. Manda só. Ver. Já volto aqui, tá. Beleza? Vai lá. Tá, então isso... o Rodrigo até colocou, né? Isso acontece até hoje com a NET, claro. É dose, né, cara? Esses vazamentos, meu Deus. A Miriam perguntou, só o Gmail tem isso ou todos? O Gmail e vários outros. O Gmail e vários outros. Não dá para falar todos, não é padrão, porque depende da implementação que fizeram. Mas grande parte dos e-mails tem a possibilidade de você colocar o seu e-mail mais um código qualquer que você escreve, @gmail.com. Manuel Belém colocou ali, ó, como garantir que o computador recém-comprado pode ser conectado à rede pela primeira vez sem problema de ser contaminado? Manuel, se você acabou de comprar o computador... Galera, desculpa. Que desculpa. Isso? Que isso? Isso porque eu pedi para o fornecedor não envie as peças agora. Não envie. E chegaram, para variar. É. Chegou. Então, tá falando, Manuel Belém colocou ali, como garantir que um computador recém-comprado pode ser conectado na rede pela primeira vez sem problema de ser contaminada? Como que faz, sabe? Colocar, mas se você quer usar, bom, pela primeira vez sem nada. Não tem nada instalado no computador ainda, né? Tem bom, nada. Tem o que eu faria, tá? Eu não ligaria nem esse computador na rede. Eu baixaria os aplicativos de segurança, um antivírus, um firewall, colocaria num pendrive, instalaria nele, buscaria se tem atualizações desse sistema, né? Também faria a mesma coisa, se tem a possibilidade de colocar num pendrive, né? E faz atualização tudo offline antes de ligar. Eu acho que é o que eu faria. Eu não sou tão paranoico assim quando o computador é zero bala, né? Se o computador é zero bala, eu começo a fazer a instalação nele e, cara, eu tomo muito cuidado com o que se instala. Assim, um Windows de um notebook recém-comprado, a gente pode ir pro nível paranoico ou pro nível não tão paranoico. O Fábio tá sempre ligado no nível paranoico, né? É super válido o que o Fábio falou. Se você tem um conjunto de ferramentas de segurança, como o antivírus, essas coisas, já deixa num pendrive preparado, que você vai plugar no pendrive, primeiro instala tudo que é de segurança, faz o hardening desse Windows e depois você pluga ele na rede. Esse é o método mais seguro, tá? Mas o risco, se você parar pra pensar em risco, quando você faz aquela análise de risco, é pôr na balança a chance de um computador novo com Windows recém, é que você nem criou a conta no Windows ainda, de já pegar um vírus só por colocar ele na rede, ela é menor. É menor, tá? Mas como o Fábio falou, se você quiser ir para um nível mais avançado de segurança, tem um pendrive preparado com as suas ferramentas, ligou o computador fora da rede, pluga o pendrive, instala o que você tem para instalar com antivírus, com coisas que você confia, aí depois você põe ele na rede. Aí você vai estar com certeza seguro.
É, em ambiente corporativo é mais fácil, né? Porque a gente consegue criar uma imagem de um sistema e olha que chega um notebook, uma coisa, você joga a imagem lá dentro já era, né? Já tem tudo instalado. Mas é o que, de novo, a gente volta, né? É, tem que ver qual é o objetivo. Se você quer um nível hard, que foi o exemplo que eu dei, ou, entendeu? A gente colocar isso mais no, no, numa forma mais fácil da gente administrar, né? Que é mais simples. Vamos lá, cadê? Onde que está aqui? Ah, só para terminar essa navegação na internet, gente, encurtadores e URL. Até um tempo atrás, a gente se abatia o olho numa URL lá, a gente via, né, se era um e-mail, desculpa, se era um site de, vamos supor, de saúde, por que que estava num domínio de carro automobilístico, entendeu? Então, porque às vezes a gente acha um site fake. A gente conseguia ver. A gente via então um executável já logo no final da URL. Então a gente já não clicava. Hoje em dia o pessoal tem os encurtadores de URL, né? Tem vários sites aí. Eu esqueci agora, eu não marquei aqui o site, mas tem vários sites de encurtadores. É Unshorten, se não me engano, né? Eu ponho depois no Discord para vocês. Então, sempre que você vê uma URL encurtada, tá? Você pode passar o mouse em cima e ver se você consegue desencurtar, né? Ou abrir numa janela segura. Eu tenho a mania de toda vez que eu acho que é um site nocivo, eu pego isso daí e tento abrir um Links, para vocês terem uma ideia. Links é um navegador de texto de Linux, tá? Eu vou lá e abro um Links. Aí eu vejo tudo que ele baixou ali. Aí eu começo a fazer o debug e vejo se é uma coisa válida ou não. Já encontrei tanto vírus assim que vocês não fazem ideia. Então, assim, mas eu entendo que no dia a dia é complicado. Então, tem ferramentas de desencurtar em URLs e que vocês conseguem enxergar se a URL que ele está te mandando é válida ou se é uma roubada. Entendeu? É, a Miriam até colocou tem o Bitly, né? Que é um encurtador muito usado. Isso. A questão não é o encurtar, mas é o que a pessoa encurta e esconde por trás do link encurtado. Então você não sabe qual é o domínio, você não sabe se está fazendo download de um arquivo. Você vai perceber que está fazendo download de um arquivo, mas muitas vezes não é claro. Ou a página que está abrindo é uma página parecida com a do site original e não é o site original, é um site falso, é um phishing. E aí, por causa do Bitly, você não viu qual era o domínio, você clicou, acreditou de cara que aquele site já era, porque ele era parecido com o site original. Ele vai pedir algum dado seu, vai pedir para você conectar uma wallet, vai pedir uma autorização para alguma coisa. E aí, se você der, meu amigo, a chance de ter sido, roubado vai ser muito grande. Eu esqueci de falar no outro slide de sites confiáveis. Tá. Outra coisa, gente, não existe site confiável, tá? Nem o site da minha empresa, tá? Vocês considerem ele como site intocado? Não, não existe site absolutamente confiável e seguro, tá? Pode ter uma vulnerabilidade lá, pode implantar alguma coisa lá e vocês não sabem. Teve há uns anos também, colocaram vírus numa empresa, no site de uma empresa de telecom aqui em São Paulo. Gigantesco, justamente onde o pessoal entrava para buscar se tinha alguma fatura, alguma coisa, informação, baixar a segunda via de fatura, né? E também infectaram um site de um grande jornal de São Paulo. Então, assim, as pessoas às vezes colocam um site, ah, vou colocar um site da empresa X numa lista branca do computador para não ser escaneado, ou porque é seguro, né? E você acaba entrando e se infectando. Aí vamos voltar aqui, ó. É engraçado, quando eu estava fazendo essa apresentação, para vocês entenderem, antigamente eu só falava sobre segurança em e-mails, né? Que era muito mais, era o que tinha. Hoje em dia a gente expandiu isso, né, para segurança em comunicação, e-mail, instant messenger, vários, né? O que mais tem hoje, SMS e tudo. Então, de novo, não me considerem chato, mas o óbvio, como o Edilson falou, o óbvio precisa ser dito, né? Nunca clique em nenhum link antes de verificar, gente. Nunca, nunca, tá? Seja em e-mail, seja no seu SMS, seja no seu WhatsApp, nunca, nunca clique, tá? Há pouco tempo, eu acho que eu tenho print aqui na minha, na, no, no meu celular, depois eu mostro para vocês. Eu recebi um SMS
daqueles números reservados da Vivo, ou seja, ele dentro da empresa, tá? Para verificar minha conta, porque eu tinha um bônus. Beleza. Para clicar no link. Aí é lógico, eu peguei o link, copiei manualmente o link, fui lá olhar. Ele mandava para um site de uma casa de repouso com vírus. Que maravilha. Então, ou seja, alguém foi lá e invadiu. Então, não é porque chegou pelo meio X, Y ou Z também que é confiável, entendeu? Nunca clique em nenhum link antes de verificar. Nunca, tá? Outra coisa. Sempre que vocês receberem qualquer tipo de anexo, seja, de novo, no celular, no e-mail, pergunta. Não custa nada, gente. Uma mensagenzinha. Opa, você me mandou uma mensagem com anexo? Perguntem. Às vezes a pessoa está infectada e nem sabe. E às vezes aquela pessoa que você acha que é confiável, justamente que às vezes o cara é perito em alguma coisa, que não vai ser infectado, foi infectado, você acha que ele é confiável, chegou um e-mail dele com anexo para você e quem se lascou foi você. Também, né? Porque ele também se lascou antes, mas só que ele está infectando mais gente. E você vai infectar mais gente também. E antes acontecia só por e-mail, né? Agora o WhatsApp, sim, direto, chega a mensagem do seu amigo que você confia, falando, cara, deposita uma grana pra mim, ou tive um problema aqui, e, cara, o cara foi infectado, ele tá só utilizando o número do cara, disparando pra lista de contatos da pessoa, em nome dela, né? É o que a gente spoofou o ID da pessoa, né? E, exato, cara, aí é caótico, então não dá pra confiar. Entre em contato com a pessoa e fala, ô fulano, recebi um e-mail seu aqui, estranho. Avisa o cara, porque muitos deles não sabem. A coisa tá acontecendo e a pessoa não descobriu ainda que ela foi infectada ou o que tá acontecendo. Então, chama a pessoa na boa e fala, ó, recebi esse e-mail seu aqui, é isso mesmo. Ou recebi essa mensagem no WhatsApp, é isso mesmo. Que estranho, né? Você não manda e-mail assim, né? Ou você não manda mensagem assim. Checa. E uma coisa engraçada, se vocês, até em relação à mensagem, as mensagens com um link nocivo, com um link ou uma coisa hostil para vocês, é interessante que sempre que chega essas mensagens, ou chega com algum erro de português muito grotesco, né? Ou chega com tudo com caixa alta, né? E pior, gente, mesmo assim as pessoas clicam, achando que a pessoa, ou manda o dinheiro, como o Edilson falou, entendeu? Ah, puxa, meu amigo tá precisando de dinheiro, vai lá e manda, só que ele mandou para ele, entendeu? Tá grave, assim. Então, nunca clique absolutamente nada, verifica, né? A máxima das criptomoedas, né, do Bitcoin, do not trust, verify, aplica-se aqui, aplica-se para tudo, na realidade, mas aqui, com certeza. De novo, óbvio, bancos não enviam mensagens com link de atualização, gente. Não enviam. Se vocês soubessem o tanto de ransomware que chega dessa maneira, entendeu? Banco não envia, não clica, não tem jeito. E detalhe, os bancos até avisam, né? Mas as pessoas continuam clicando. Polícia, cartório, tribunal... Não vai. Cartório, desculpe disso. Daquela batida, sabe? Daquela. É ruim, mas eu tinha que falar, desculpa. Cartório, eu vi que até nem coloquei acento, mas beleza. Não envie intimação por e-mail. Não vai chegar para você. Se você não aparecer na delegacia tal, para o pro processo, que aí tem o link, você vai ser preso. Não, gente, não existe isso, tá? E de novo, aí essa brincadeira no fim aí embaixo é. Gente, ninguém aqui é parente de algum bilionário ou trilionário indiano, tá? Os golpes do bilionário indiano, às vezes, ou eles chegavam, scam, que você tinha que depositar alguma coisa, ou chegavam com um form para você falar assim, olha, que era de um terceiro autorizado por alguém que morreu, e você tinha que preencher o formulário no site, né, com as suas informações, para receber alguns milhões de dólares. Então, gente, ninguém não, bom senso, tá? Pode acontecer? Pode, mas com alguns bilhões de indianos pelo mundo. A gente ser parente de um bilionário é meio difícil, né? Mas tudo bem. Vamos andar. A gente tava falando de senhas aí. Senha, tá? Que a gente falou. De novo, senha é diferente para tudo. É chato? É.
tá? Senha diferente para absolutamente tudo. Nunca utilize data, documento, seja o número de RG, CPF, entendeu? Sei lá, qualquer documento, na placa de carro, não clique isso. Isso daí, se foi feito uma engenharia social, tá? Se foi feita uma pesquisa em cima do alvo que vai ser atacado, que o golpista quer atacar, ele vai ter essas informações. E vão ser as primeiras informações que ele vai testar com senha, tá? É o mesmo jeito que a coisa do seu cotidiano, no mesmo time esportivo. Todo mundo vai lá no Facebook, no Instagram e coloca que o time ganhou ou perdeu. Opa, esse daqui torce para o Palmeiras, esse aqui torce para o Corinthians, esse aqui torce para o Flamengo, entendeu? Aí chega lá na conta do cara, a senha do cara é Mengão 95, entendeu? Acontece. Acontece demais, tá? Nome de pai, nome de mãe, nome de filho, data de nascimento de filho, tá? Demais, demais. Uma coisa que eu gosto de fazer muito, tá? É criar meus próprios algoritmos de senha, porque como eu tenho alguns sistemas que guardam senhas, né? Eu guardo senhas, inclusive algumas. Eu até falei no Discord esses dias. Eu guardava minhas senhas esteganografadas. Esteganografadas é o método da gente pegar uma informação e codificar ela dentro de um outro arquivo, né? No caso, o que ficou mais famoso era codificar a informação de esteganografada dentro de imagem. Então você olhava lá o disco do cara, só tinha foto da família, não sei o quê. Mas dentro das fotos tinha as informações esteganografadas, né? Aí já saíram alguns métodos para detectar isso e eu parei de usar. Mas assim, de novo, não é factível para todo mundo isso. Então, crie o seu método. Eu gosto muito de criar desenhos no teclado, entendeu? Formar um padrão visual no teclado para colocar minha senha. Por exemplo, vamos dar. Eu estou olhando meu teclado aqui agora. Vai. Uma senha boa seria 1 Q maiúsculo, A minúsculo, Z maiúsculo, entendeu? Aí coloca já emenda com fecha parênteses, abre parênteses, asterisco, entendeu? Ou seja, cria um padrão e vocês veem. Dessa forma, vocês vão criar senhas muito complexas, tá? E vocês conseguem memorizar. Essa é a forma que eu uso para criar senhas complexas e memorizar o que for possível, tá? O que eu consigo, tá? De novo, e se você não consegue memorizar, eu também não tenho, eu não consigo memorizar absolutamente, como eu tenho tudo diferente, eu não consigo guardar tudo. Então eu uso KeePass, tá? Não uso o 1Password, mas ele é um excelente também. E eu uso um outro aplicativo também há muito tempo já, que ele permite que eu guarde esse container criptografado com as senhas em qualquer lugar, tá? Seja na cloud e tudo. Então eu pego esse container e guardo dentro de outro container criptografado, tá? Que é o eWallet, que ele inclusive sincroniza com o iOS tudo. Então, assim, se vocês têm dificuldade para armazenar, se for uma ou duas senhas, na boa. Para dois sistemas, três sistemas, só que nunca é, né? Tem um monte de coisa. Para tudo que é rede social, tem tudo. Tenta memorizar. Não sendo possível memorizar, usa um software desses daí. São softwares muito bons. A dica que eu dou é não que essas informações não sejam guardadas na nuvem. Que essas informações, de onde vai guardar essas suas senhas, fique sob o seu poder. Entendeu? Fique num arquivo onde você consiga ter acesso a ele. Se você guardar na nuvem, se invadirem a sua conta do iCloud, quando tem Vão ler. acesso ao arquivo, consegue descriptografar. Desculpa, Dias, fala. Não, vão ler. Se você simplesmente guarda o arquivo de senhas na nuvem, tipo, eu conheço gente que já fez tipo um arquivo TXT. Não, tá guardado no meu Google Drive, só eu acesso. Falando, ah, cara, Sim. você e o Google, né? No mínimo, você e eu, no mínimo Google, né? Veio uma pergunta lá falando sobre ferramentas pagas ou ferramentas gratuitas, Fábio. Eu acho que é interessante até poder responder. O que é melhor, Qual ferramenta paga ou gratuita? É meio tricky, assim, mas mano, qual a sua opinião? Ferramenta paga ou gratuita? Olha, ferramenta paga. Geralmente, se for uma ferramenta paga com o código proprietário, tá? Com o código proprietário, ou seja, onde teoricamente ninguém tem acesso a esse código, os hackers, as pessoas que querem procurar essas vulnerabilidades, elas vão ter mais dificuldade de encontrar uma vulnerabilidade. Então, nesse ponto, o código proprietário, o código fechado, ele é melhor, tá? Por outro lado, tá? O código aberto você consegue fazer
toda a auditoria dele, você consegue olhar ele. Se você tiver um mínimo de conhecimento de programação, você consegue dar uma olhadinha e entender ele, entender esse código. Então, assim, e vários dos códigos abertos, dos programas de código aberto, você também consegue modificar. Eu mesmo sou fãzaço, eu sou linuxeiro, né? Então, desde sempre, desde lá dos dinossauros, né? Desde a pré-história. Mas... Eu sou fãzaço de código aberto, mas tem algumas vantagens que precisam ser faladas em relação ao código fechado, né? Essa é uma delas. E o problema é que, às vezes, muitos códigos fechados, eles acabam vazando, né? Não foram aí, faz uns 2 meses, acabou vazando até todos os códigos do próprio Twitch. Do Windows. Vazou o Microsoft Windows, isso? Com a... Office 365, isso. Exato. Então, gente, é assim... Como o Edilson falou, é tricky, entendeu? Eu não consigo falar um é melhor que o outro. Depende do uso, né? Mas eu tenho essa visão de, se o código está fechado, completamente fechado, é um pouco mais difícil para os hackers conseguir quebrar esse código. Vou dar um exemplo. Quem aí é usuário de iPhone e gosta de jailbreak. Vejam o quanto demora para sair um jailbreak novo em cima de um iOS novo. Entendeu? Os hackers, eles têm que quebrar, eles têm que lançar um exploit, conseguir exploitar o iPhone para poder fazer o jailbreak. Então, é mais assim, nesse ponto eu acho mais seguro. Não sei se eu consegui responder, Wilson. Eu tenho um outro ponto, que a maior parte dos softwares que são pagos hoje, você está pagando por funcionalidades extras. Então você tem uma funcionalidade básica, a maior parte dos softwares, a funcionalidade básica funciona igual no pago e no gratuito. Sim. Na maior parte dos antivírus, das VPNs, de e-mails seguros criptografados, uma porrada de serviço. O básico é o básico. Se for criptografado, vai ser tudo criptografado e tal. Mas aí os caras se colocam funcionalidades extras. Por exemplo, uma VPN, preciso de mais pontos de usuários. Você vai pagar uma extrinha. E-mail, sim, preciso colocar mais alias, como no ProtonMail. Você vai pagar lá uma conta Pro, para você ter acesso a mais ilhas, mais espaço em disco e tal. Então, na maior parte das ferramentas, o básico continua sendo o básico, tá? Vamos dar um exemplo aqui, mais palpável. Avast. É um antivírus gratuito. O Avast, ele não vai fazer um antivírus com um índice de detecção melhor pro pago. A base, a engine de busca é a mesma. A única coisa que os caras vão falar é que, ó, na versão paga, que eu tô te dando um firewall, tô verificando também o conteúdo que tá trafegando na internet, você pode ter uma VPN diretamente com a Avast, você pode ter uma coisa a mais. Então a galera, ela tá fazendo hoje, antigamente, mas muito antigamente, anos 90 até, o cara fazia até, por exemplo, o índice de detecção ser menor na versão gratuita. Isso existia antigamente. Hoje em dia, o pacote básico, ele faz o mesmo. A base, o que é um antivírus? O antivírus escaneia contra vírus. A base vai ser a mesma. O que eles estão trazendo é valor agregado em cima de funcionalidades, e você vai pagar por essas funcionalidades. Porque eles viram que aquela coisa de pagar o pago não pago para ter a base, a funcionalidade básica melhor, ela não funcionava. Então a galera vem por causa da concorrência, inclusive, né? O mercado está forçando. O que você agrega de valor? Vale a pena olhar. Às vezes para você, é uma conta só. É só para escanear o meu computador. Não quero VPN, não quero e-mail, não quero firewall, não quero nada. Só escanear o que tá lá. O gratuito vai te atender. Mas putz, eu quero VPN. Aí você olha para a versão paga. Provavelmente você vai ter em funcionalidades, não em a ferramenta funcionar melhor, porque ela é paga. Dificilmente. Pode ser muito raro isso acontecer hoje, né? Não, perfeito, tá, é correto, é isso mesmo. Hoje é um dos diferenciais dos softwares pagos, são as features, é isso mesmo, perfeito. Deixa eu mudar aqui, vamos lá, mudar de slide aqui. Opa, voltei, não, aqui. Já passei essa, vamos lá. Olha só, tem até uma dica aqui, gente, que eu aprendi com o Edilson aqui, que eu vou passar, tá? Uma das várias que eu aprendi com o Edilson. Que, né? Isso. Sempre, como eu falei no slide anterior, sempre tenham, se vocês conseguirem armazenar esses arquivos com senhas, arquivos criptografados, tá?
dentro de um container criptografado. Existem alguns softwares, por exemplo, como o BestCrypt, tá? Eu gosto muito. Tá? Ele cria pastas criptografadas, tá? Você pode escolher de vários algoritmos, ou até mixar algoritmos para fazer essas pastas criptografadas. Tá? E assim, eu já tentei quebrar a criptografia, não consegui, tá? Deixando em algumas máquinas bem, bem pesadas rodando. E assim, eu gostei bastante dele. Né? E o que eu aprendi com o Edilson foi fazer também criptografia usando aquele disk util, o utilitário de disco do macOS. Você cria lá um DMG, uma pasta, né, e pode usar a SHA 256, o que você quiser. Como o Edilson fala, né, é o SHA do Satoshi, é isso mesmo, Edilson? Nossa, é o SHA, que dois... piada horrível, meu Deus. É você que falou. Você que falou no seu live. Mas teve, tinha que trazer, né? Oh, desgraça. É lógico. Aliás, então, acho que foi o Gaut, acho que essa é do Gaut, tá? Só, não sei se o Gaut tá por aí, mas essa foi do Gaut. Então, outra coisa, disco, gente, vamos lá, embora esteja falando de senhas, tá? Disco, informações em disco, né? Sem informação sigilosa, informações em disco podem ser recuperadas. Se vocês soubessem o tanto de disco que eu já furei com furadeira, tá? Os meus discos pessoais, tá? Furei com furadeira antes de descartar. Assim, vocês iam ficar da ideia. Ou eu furava com furadeira, ou eu desmontava, tirava o ímã para ficar magnetizando as chave de fenda, essas mídia, coisas, né? Imantando, né? E assim, mas disco, se ele gravou a informação nele, é muito grande a possibilidade de você recuperar. Então, a única forma de você destruir informações em disco é destruir fisicamente o disco. Tá? Inclusive, tem empresas especializadas nisso. E outra coisa, uma coisa que ajuda bastante no caso de equipamento roubado, tudo, é você ter algumas tecnologias que fazem a criptografia de disco já antes antes de ser operacional. Tem algumas como o BitLocker. Que mais? No Linux, por padrão. Na instalação. Isso, justamente. Inclusive, até você pode até usar volumes agregados, né, com LVM criptografados também. Então, assim, sempre tentar criptografar. Por quê? O cara desligou. Ela foi lá, roubou o seu disco, ele vai tentar acessar? Não vai conseguir. Ele vai ter um trabalhinho. Tá? Inicialmente, quer dizer, não vai conseguir, não. De cara, ele não vai conseguir. Ele pode conseguir depois. Tá? Mas vai ser um nível de dificuldade. E a gente volta naquela máxima que eu falei para vocês. O que o cara vai preferir? Ele vai querer pegar a informação daquele computador que ele sabe que não tem sistema de segurança nenhum, ou ele vai querer pegar a informação daquele computador lá que tem um antivírus, tem um firewall? Ele vai mais fácil. Tá. Autenticação. Como a gente falou logo no começo, hoje em dia... Tá? Só login e senha não é garantia de absolutamente nada, nada, mas nada mesmo. Tá? Então, sempre usem sistemas que ofereçam 2FA ou MFA, Multiple Factor Authentication. Né? Eu gosto muito, eu uso na minha Ledger. Tá? A Ledger tem um sistema de 2FA. Tá? O que vocês também têm é fácil, são aqueles Google Authenticator. O Alt, tem vários sites, tem vários sistemas que já aceitam isso. Né? Uma dica que eu dou em qualquer sistema de 2FA é, gente, se vocês forem usar um 2FA, eu sei que é comum, é muito mais... hoje ninguém tem a possibilidade de ter dois celulares, três celulares, não. Mas as pessoas colocam, olha só, um sistema de 2FA no celular, o celular com reconhecimento facial, e sem nada aberto lá dentro. Não, nem se preocupa dentro do celular se o acesso a esse aplicativo de 2FA é também seguro. Não, é só deixar lá aberto. Ah, vou acessar, não, ninguém vai mexer nisso daqui. Tá. Em relação a sistemas de 2FA, nunca, nunca... Eu até dei uma dica esses dias para dois amigos no bloco. Né? Se vocês têm sistemas onde está habilitado... recuperação de senha ou acesso por SMS, desabilitem. Existe um golpe chamado SIM Swap, onde
A pessoa vai lá, paga alguns cruzeiros, alguns dinheiros para alguém de uma telecom, copia um SIM, vai lá, acessa a sua conta, porque o SMS vai ser enviado para o seu telefone, acessa a sua conta e depois o cara vai lá e descarta. Entendeu? Então, não, SMS não é garantia de absolutamente nada. Tá? E outra, quanto mais fatores de segurança, gente, mais difícil. Tem uma máxima também em segurança que a gente fala assim, que quando você consegue incorporar os três itens de segurança, o acesso ele é mais fácil. Quais são os três itens de segurança? O que você tem, o que você sabe e o que você é. Tá? O que você tem? Um token, uma ledger, um sistema de 2FA. O que você sabe? Sua senha. O que você é? Um reconhecimento biométrico. Quando vocês conseguem colocar todas essas formas de autenticação para acessar o mesmo sistema, é muito mais difícil que haja um incidente de segurança. Tá? Não é impossível, é mais difícil. E até um parênteses aqui, o Edilson concorda comigo? Gente, não existe sistema 100% seguro, tá? Não existe. Vocês vão ver que eu nunca vou falar que o sistema é seguro, eu vou falar que ele é menos inseguro. Tá? É a mesma lógica do confiar e desconfiar. Os sistemas eles são menos inseguros ou mais inseguros. Tá? Não existe sistema totalmente confiável, não existe sistema de segurança impenetrável. Até porque não existe orçamento infinito, né? Sim! Existe orçamento infinito. Tá? Se houvesse orçamento infinito, talvez, mas não existe orçamento infinito. É bizarro. Deixa eu ver aqui. Onde que tá? Ah, mudei a tela, desculpa, gente. Vou lá. Aqui. Opa, de novo. Ah, antivírus. Tá, a gente já falou um pouquinho de antivírus, mas os antivírus, hoje em dia, todos eles, mal e mal, todos eles são iguais. Tá? E todos eles falham. Tá? Seja por um que ele atrasou um pouquinho para atualizar, seja porque não tinha acesso na internet e você espetou um pendrive que estava infectado, ele não atualizou e você foi infectado. Então, mantenha ele o máximo atualizado possível. O máximo atualizado. Não desativem atualizações porque consomem banda. Não façam isso. Eu já ouvi usuário falando, eu deixo a atualização de antivírus. Não, de sem operacional, tem que deixar desabilitado mesmo e eu já falo sobre isso, mas de antivírus, eu deixo as atualizações de segurança do antivírus, sei o quê, tudo desabilitado porque consome banda. Não, pelo amor de Deus, não façam isso. É um absurdo, mas eu já ouvi isso. E já ouvi isso de gente que eu não esperava que eu fosse ouvir isso, mas tudo bem. Tá? Nunca deduzam, tá, que o sistema tá atualizado. Tá? Nunca. Eu vou espetar aqui porque o antivírus foi atualizado. Não. Vai olhar, antes de você espetar o pendrive, vai olhar se ele acabou de ser atualizado mesmo, tá? E sempre procura, sistema de monitoramento, né, do próprio antivírus, que ele mostra o relatório do que está acontecendo, painel de controle do próprio antivírus, foi detectado, você não conseguiu atualizar o antivírus ontem, internet e tal. Usem as informações que o antivírus traz para você na tela. Tá? De novo, aí a gente falou até um pouquinho agora, né, sobre o que é barato, o que é gratuito. Quando a gente fala de antivírus, eu tenho comigo, tá? Pode não ser uma opinião de todo mundo, mas eu tenho comigo que o que é barato e gratuito não é bom. A minha lógica é o seguinte, eu estou pagando por um antivírus, por uma empresa, e eu tenho que ter um suporte, eu estou pagando pelo suporte. Tá? Se acontece algum problema, eu tenho a quem recorrer. Aonde vocês vão bater na porta do pessoal que faz software gratuito? Não vai, gente. Vocês vão usar o software as is, como é. Entendeu? Eles não te dão suporte. Então, às vezes, o que você paga não é o software, você paga o suporte. Você paga alguém para ir lá, opa, ó, meu amigo, eu confiei no seu software e me lasquei, e agora? Na maioria das vezes, infelizmente, não acontece nada, porque a primeira coisa que as empresas grandes elas investem é em departamento departamento legal, né? Eles investem numa equipe de advogados sempre para não se lascar. É assim, eu tenho comigo isso, eu acho assim, que nem tudo que é gratuito, principalmente no que tange segurança, tá? Nesse sentido, tá? É melhor. Não sei se o Edilson concorda, mas
Não, eu acho que a funcionalidade faz todo sentido, né? Sim. É, eu acredito muito que a maior parte, não são todos, óbvio, mas a maior parte dos softwares, como eu disse, a engine é muito, ela é igual. Só que, exato, que funcionalidade você tem? Ah, na hora, vamos lá. Você teve um problema com vírus no seu computador que o antivírus não detectou, passou, infectou, e você precisa do suporte. O suporte só vai... Cara, assim, no Brasil tem Reclame Aqui. Mas que software, sim, brasileiro que você conhece de antivírus? Não tem fábrica de software de antivírus no Brasil. Você vai pegar fora. O suporte dos caras... Aqui na Europa, você abre um ticket, ele vai te responder sabe-se lá quando, cara. O estoniano, o serviço geral, assim, estoniano, é horrível. Você abre o ticket e sabe-se lá se o cara vai te responder. Um dia ele responde. No, é assim nos Estados Unidos também. Se você não tiver um suporte com SLA bom, que é... Ah, te atendo em 24 horas, você será respondido e tal. Na hora que você tem um problema crítico, você não tem quem te ajuda. Não tem quem te ajuda a resolver, não tem quem te salva a pele. Cara, você não tem. Então, assim, o serviço pago, pensando em valor agregado, em o suporte é um, exato, baita de um valor agregado. Porque você tem que pôr na balança. Quão importante é aquela informação para você? É um computador que você só, sei lá... Cara, o que, que você faz? Hoje você tá... Você tem um... Qualquer computador que você tiver, você vai ter tua vida lá. Seja celular ou computador, né? Sim. Quão importantes são essas informações? Vale a pena, no mínimo, se der uma caca tremenda, você ter a quem recorrer? Suporte. Paga pelo software, né? Paga pelo software. Exato. Eu vi duas perguntas no chat. Eu só queria comentar. Uma é do TBG Trade. Sim, antivírus de Mac, sim, preciso usar, sim. Não é que as pessoas têm a falsa impressão de que não existe vírus para Mac. Gente, tem sim, tá? Tem menos, é lógico, o mercado muito maior é de Windows, tá? Mas tem vírus e tem malware para Mac, sim. Então, sim, usa. Eu também vi outra pergunta. Antivírus, dois antivírus. Não, não é eficaz. Foi o que o Edilson falou. Os engines são iguais, tá? Eles são praticamente iguais. Então, você vai ter dois do mesmo ali. O que poderia ajudar é se, de repente, um tivesse uma atualização diferente do outro, mas, mesmo assim, o que você tem de consumo de software, de processamento, de memória, não vale a pena, tá? Antigamente, um dos diferenciais dos antivírus bons era quanto ele consumia de memória. Hoje, todos eles estão mais leves. Então, mas, mesmo assim, você colocar dois... Não é que um anula o outro, entendeu? Você vai ter... Não vão ser eficazes. Isso é vai consumir recurso. Vai consumir recurso extra do computador. Malemar vai estar lendo o disco. Aí, de repente, o cara ainda tem um computador que o disco é magnético. Meu Deus. Aí tem duas coisas escaneando o HD inteiro dele, magnético. O SSD ainda é melhor, né? Mas a gente vai falar sobre, provavelmente, e-mail, sim. Vamos falar do Proton, sim. Ô, Felício, sim, vamos falar. Vou jogar aqui. A gente vai aqui, chegar tá também... Eu vi que passou uma falando sobre HD, descarte de HD que você comentou. A gente pode falar sobre descarte de informação também, que eu acho super pertinente. Boa. Porque faz parte do ciclo, né? Quando a gente fala em informação, a informação ela tem um ciclo de vida. Ela é criada, ela é transportada, né? Ela é passada de um para outro. E ela é armazenada. Em algum momento, a informação é descartada. E nesse momento que a informação é descartada, o que você faz com ela? Você só vai deixar o seu laptop no lixo, na rua? Ou você, como que você vai fazer o descarte dessas informações? Aí a gente fala, inclusive, do HD de novo. Eu vi que o Guiço já deu uma força no chat lá, falando de formatar com zeros e tal. A gente entra nesse detalhe. Já, já. É, só, tá? Só desculpa, pessoal, que assim, eu falando aqui, não consigo ficar olhando o chat ali, então... Eu tô com o chat aqui, que eu vou atualizando. Cadê? Peraí, que passou uma aqui que eu queria responder. Cadê? Onde que tá aqui? Bom, vamos lá, vamos tocar. Antivírus, malware. Gente, malware, antivírus, qualquer software hostil, tá? Quantos de vocês, eu queria, assim, manda no chat aí, tá? Quantos de vocês, manda um eu, tá? Verificam a assinatura de um executável quando vocês baixam? Quantos de vocês fazem isso? Seja o SHA-256 do arquivo. Isso. SHA-1, se falar MD5, tá banido. Se falar MD5, tá banido. Né? Então, gente... Essa é uma dica, tá?
às vezes, o que acontece? De novo, aquele lance do site confiável e o site que você acha que é confiável, tá? Vamos supor, isso acontece mais do que vocês imaginam, tá? Vamos supor que eu invadi um repositório da Microsoft, beleza? Fui lá e peguei um arquivo deles e infectei. Tudo bem que é meio complicado isso, mas... Mas foi feito recentemente. Os caras invadiram o sistema dos Estados Unidos inteiro, os sistemas militares, até a Microsoft. Os caras fizeram agora. A gente falou disso aqui no Morning Crypto. Sim. Mas nesse caso, para mudar o instalador e infectar o mundo inteiro, entendeu? Isso aí acontece em repositório, inclusive de repositório de Linux. Há uns 3 anos, acho, 2 anos... Do Apache? Teve o Apache, SSH, gente. SSH. SSH. Que mais? Nossa, foi um dos, eu não lembro qual dos softwares de e-mail também foi infectado com a mesma coisa. Então o pessoal vai lá, altera. E eles mantêm o detalhe. Eles nem se dão o trabalho de mudar o checksum do executável. Então se a pessoa que baixou simplesmente tivesse o cuidado de conflitar o checksum com o que ele baixou, ele veria que o arquivo está modificado. Também não faz muito tempo, até a comunidade que faz mineração, eles ficaram meio pá, como fala o Edilson, ficaram meio pá com o desenvolvedor do... Era um minerador de Ethereum, cara. Phoenix Miner. Eles ficaram meio pá, por quê? O cara sumiu, o cara fez uma atualização do Phoenix Miner que não batia com o checksum, tá? Tanto que a maioria das distribuições desses sistemas de prontos de mineração, como o Simple Mining, o Hive, eu não sei se fez isso, mas a maioria deles, eles pararam de ativar o Phoenix até o cara aparecer de novo. Por quê? O checksum do site estava errado. Vamos voltar dois passos para trás só antes, que eu já vi que o chat aqui tá meio perdido, porque faz sentido, até a Miriam falou aqui. What the hell is checksum? O que é checksum? Desculpa. O que é esse raio do checksum que está aí na sua apresentação, na primeira linha? Como que a gente verifica? O que é esse raio desse checksum? Mas é real, a maior parte das pessoas não sabem do que se trata um checksum. Vamos lá. Gente, é assim, quando você gera um arquivo, tá? E você vai lá e você... Existem alguns programinhas que você vai lá... Ele faz o cálculo, ele faz o cálculo, ele vai pegar aquele arquivo, ele vai fazer um cálculo e vai criar uma assinatura. O checksum é uma assinatura daquele arquivo. E vai falar assim, olha... DNA do arquivo. Isso, exato. É o DNA do arquivo. Se você pegar esse arquivo, abrir esse arquivo e trocar 6 por meia dúzia, vai mudar o checksum do arquivo, tá? Ele leva em conta vários fatores. Então, é assim, é a assinatura do arquivo. É a sua garantia. O desenvolvedor do arquivo está falando assim, olha, gente, o software que eu desenvolvi, coloquei no site, ele tem essa assinatura. Se você baixar com alguma coisa diferente, não fui eu que desenvolvi. Então, tome cuidado. Consegui explicar isso? Eu acho que sim. Falando que é uma assinatura, assinatura digital do arquivo... É o DNA do arquivo. Imagina, o que é o nosso DNA como seres humanos? É aquela coisa que nos representa e prova que nós somos únicos, né? O checksum é isso. Todo arquivo digital, de qualquer conteúdo digital, é possível se calcular essa assinatura, esse DNA desse conteúdo digital. Pode ser um arquivo, pode ser uma música, pode ser um arquivo texto, pode ser uma frase, tá? Você consegue calcular essa assinatura. Essa assinatura, inclusive, é a que é usada no Bitcoin, por exemplo, que é o tal do SHA-256 para mineração, que eles ficam tentando fazer o que a gente chama de brute force, é descobrir uma assinatura digital que seja compatível com o que a rede pediu. Se a rede, se for compatível, a rede aceita o bloco. Lembra que a gente fala que o hash, que todo bloco, antes de começar um novo bloco, ele pega o hash do bloco anterior para iniciar o novo bloco? Esse hash é o checksum do bloco, tá? Então, se você trocar checksum por hash, vai funcionar da mesma maneira. Então, é o DNA, é aquela informação única e exclusiva que identifica o arquivo. Que se tiver uma alteração em um bit, não vai bater a assinatura digital.
Eu tô rindo aqui que eu vi o que o Fguice mandou. É exatamente isso, Fguice. É o cara crachá, tá ligado? Tem que é o cara crachá. É o cara crachá. Tem que checar o cara crachá quando você baixar alguma coisa. Sempre. Sempre. Valeu. É, vamos lá, deixa eu abrir aqui. Tá. A Miriam até colocou, ó, quando a gente baixa um instalador de alguma coisa, tem que verificar se a assinatura bate com a que o fornecedor disponibilizou, é isso? Exato, exato. É isso mesmo, Miriam. Muito obrigado, é isso mesmo. Exatamente, valeu, show. Agora vamos lá. Gente, malware. É muito mais provável de vocês terem algum problema de segurança usando pirataria, tá? É, acessando sites com conteúdo já um pouco diferente, como pornografia, tá? Existe uma indústria gigantesca de pornografia, tá? Mas, infelizmente, como atrai muito as pessoas, é justamente onde os usuários com más intenções, eles vão querer colocar, infectar, colocar os arquivos para infectar, entendeu? Então, sempre esses sites têm algumas, podem trazer alguma surpresa para vocês, tá? De novo, a maioria dos malware explora a vulnerabilidade humana, tá? A maioria dos malware precisa, tem, no caso do iPhone, por exemplo, o Zero Click, tá? Mas existe, na maioria deles, você precisa clicar. Se você não clicar, ele não vai fazer nada. Ele pode te mandar o link, não vai acontecer nada, tá? Mas, na maioria, ele precisa te ludibriar a você clicar. É o lance de chegar a mensagem de intimação, é o lance de chegar a atualização do banco, atualização do seu celular, etc. Sempre que vocês forem conectar qualquer tipo, tá? Qualquer tipo de dispositivo no computador, sempre tenham certeza que o antivírus está atualizado. De novo, sempre. Está cada vez maior a quantidade de malware cross-plataforma. O que é isso? Antigamente, onde a gente tinha, onde trafegava as informações, eram nos discos de 3,5 ou de 5,1/4, aonde que estavam os vírus, no disco de 3,5 e 5,1/4. Depois, começou a vir os CDs. Eu não posso falar a empresa, tá? Mas eu recebi uma vez de um cliente um disco que ele falou para um CD que ele falou para mim. Cara, eu tô colocando o CD aqui, tá dando um problema de se tá usando alguma coisa, eu não tô sabendo o que que é. Você verifica para mim? O cara pegou, mandou com um motoboy para mim, chegou aqui. O disco de atualização de dados da empresa, que ela é uma empresa que fornece dados, né, estava infectado. Bastava você colocar o CD que ele abria um auto-executar e infectava um computador se não tivesse um antivírus, que no caso desse meu cliente ele tinha. Então, assim, era CD, beleza. Depois vieram o quê? Os pendrives. E o bendito da configuração auto-executar, que a maioria dos sistemas operacionais, né? Agora eles perguntam, mas a maioria dos sistemas operacionais deixavam habilitado lá o bendito do auto-exec. E não perguntava para você o que você queria fazer. Você colocava o pendrive, o CD, tudo tinha o auto-exec. Agora, gente, onde se trafega a maior parte da informação é em cloud, em smart devices, como celular, tablet, etc. Então, já existem vírus que passam de Android para PC, de PC para Android. Tá? Você pegou o computador, aquele seu amigo chegou lá e falou assim, pô, meu, deixa eu ligar meu celular no teu computador para carregar um pouquinho, não estou com meu carregador aqui. Você se lascou. Quer ver um exemplo? Tem um exemplo rápido disso aí. Manda. O cara recebeu um arquivo no WhatsApp, salvou no celular, no iCloud, porque queria ver para depois abrir no computador. Aí ele vai, abre o laptop, acessa o iCloud e acessa o arquivo. Passou para os outros. Tudo bem que o Mac talvez seja um pouco mais, embora exista um vírus para Macs, é um pouco mais difícil. Mas você pode pegar o OneDrive. Vamos do Windows, então. O cara tem um celular Android como o Samsung que tinha acordo com o OneDrive. Aí você já salvava as coisas direto no OneDrive. Não é nem Dropbox, já era o OneDrive. Aí você abre o seu Windows, acessa o OneDrive, baixou, tá infectado. De um pro outro, de cara, assim, sabe? Desculpa, é super fácil. Desculpa, eu tô rachando o bico aqui com a Miriam.
CD do Wander pode ser considerado malware? Sim, pode. É, o inteiro, aí nem toca, isso nem devia nem tocar, né? Coitado, Wando, a gente ama você, Wando, né? Somos românticos, românticos. Pode parecer que não, mas somos. Você é gente boa, eu não gosto das músicas, meu cara é gente boa, vamos lá. Cadê? Para, Miriam, pelo amor de Deus. Ari, vamos lá. Então, assim, sempre... Não deixa em conectar, tá? Se puder não conectar no computador, melhor, tá? Mas se não tiver a opção de não conectar, tenha sempre o antivírus atualizado, tá? Sempre vai lá, de novo, antes de fazer qualquer coisa, atualize o seu sistema, tá? Computador pessoal. Parece óbvio, né? Mas PC, personal computer, ele é pessoal. Ele não é para ser compartilhado, tá? Sempre tenha o seu computador pessoal com login e senha. Não deixa login automático, seja em Ubuntu, seja em Windows. Não coloquem login e senha. De novo, por mais que login e senha não apresente muita segurança, qualquer segurança é melhor que nenhuma segurança, tá? Hoje em dia, a maioria dos sistemas operacionais oferece a opção de vocês terem um acesso guest, convidado, tá? Tenha isso configurado no seu computador. Cria lá um perfilzinho convidado e deixa ele absurdamente restrito, tá? Aí, quando aquele seu amigo quer acessar, você vai lá e dá o acesso de convidado para ele. Não dá no seu login, tá? Dá no acesso para ele. Quer falar alguma coisa disso? Não. Não, tá super certo, beleza. Cara, você tem que ter um guest, não deixa ninguém acessar a tua conta, cara, não é, a sua conta é pessoal, não é pra ninguém acessar, então cria um usuáriozinho de guest lá, até pra Android, pra quem não sabe, tem muitos Androids aí em que você pode criar um guest, e na hora que você vai deixar, você pode até emprestar seu celular pra alguém, deixa eu ver uma mensagem aqui, e aí ele entra com um guest no próprio Android, né, não deixem as pessoas acessarem as suas contas com tudo lá dentro, né. Queria uma área para ela lá, bem restrita e tal. Tá super... Nossa. Eu vou falar um negócio para vocês terem. A única pessoa, única, eu tô sendo muito sincero, a única pessoa que até hoje acessava qualquer sistema meu, sempre foi o Edilson. Nenhuma outra pessoa jamais acessou qualquer sistema meu, tá? Sem que fosse com um login personalizado. Não é brincadeira. No meu computador, eu tenho login diferenciado para mim e para minha esposa. Tá? Ela não acessa no meu login. Tá? E não é porque eu tenho coisa escondida, não. Tá? É porque é controle pessoal, é meu. Então, é assim. A minha esposa tem o login dela e eu tenho o meu. Ponto. Nunca. Tá? Senha. Tá? Uma coisa que... Um erro comum é as pessoas configurarem senhas e deixarem aquelas senhas ad eternum. Tá? Nunca trocar. Vai lá no seu Windows e coloca assim, expiração de senha a cada X tempo. Coloca aí um mês, coloca 2 meses. Tá? Quanto maior o tempo, mais inseguro. Tá? Nunca deixem um terceiro instalar nada no seu computador. Ah, veio o técnico da NET aqui, ele precisava fazer um teste ele precisava fazer um teste e quis instalar um negócio no meu notebook. Não, pelo amor de Deus, não façam isso. Ah, veio aqui um técnico que mexeu, ele falou que para melhorar o computador tem que instalar isso aqui que deixa mais rápido. Não façam isso. Não. Nunca deixe. Se você não instalar, se você não for lá e verificar o checksum, você ver a procedência do software, tá? Não deixe instalar. Faça você mesmo, não deixe. Nem que o cara fique do seu lado e você instale, mas faça você mesmo. Tá? Backup. De novo, a gente já falou isso algumas vezes aí, o Edilson falou isso várias vezes aí na live. Nenhum backup é confiável se vocês não verificarem se ele pode, se você consegue fazer o restore dele depois. Tá? Muita gente faz backup e vai armazenando, deixa lá o softwarezinho, ele faz backup que é automático. Só que um dia ele vai precisar usar, e aí se o backup estiver corrompido, ele não conseguir descompactar o backup, e aí? Entendeu? Backup funcional, um backup útil é backup verificado. Tá?
E por mais absurdo que possa parecer isso, por mais óbvio que possa parecer, backup não é para ser armazenado no próprio computador, gente. Não é. Eu até comentei com o Edilson há pouco tempo, foi até uma situação, foi até inusitada, porque a gente falou sobre ransomware de manhã na live, ele falou sobre ransomware na live, e à tarde me ligou um empresário, o owner, o proprietário da empresa, tá, me ligou, não foi nem o cara de TI que ligou para mim, me ligou o empresário, explicando o caso dele. Que alguém entrou na empresa dele, tinha aberto um ransomware, não sei o quê. Aí eu até pedi para ele passar algumas informações para ver qual que era o ransomware, para ver se a gente conseguisse, se tinha algum desencriptador já público para aquilo, não tinha, né? E aí eu, procurando as informações, chamei alguns amigos meus que trabalham com InfoSec, falei, gente, isso daqui dá para descompactar? Os caras falaram, não, nem se você pagar. Eu ouvi o empresário soluçando no telefone. Gente, testem os backups, tá? Porque a primeira pergunta que eu fiz para ele, eu falei assim, olha, não dá para descompactar, tá? Não dá para descompactar. Onde está o seu backup? Você tem backup? Tenho. Aonde está? No meu servidor. No mesmo servidor que foi infectado. Ou seja, ele perdeu, acho que quase 12 ou 13 anos de empresa. Então, assim, tenho um backup e tenho esse backup fora do computador. Aí eu vi que passou no chat aí também, o pessoal falando de VPN, né, do Proton, né? Gente, como pro pessoal também, como se, para vocês acessarem qualquer coisa, seja fora da sua rede, às vezes até mesmo dentro da sua rede, tá? Se existem alguns países que monitoram o seu tráfego e bloqueiam o seu tráfego, né? Então você tem que ter uma VPN até no seu próprio ambiente, tá? Uma dica, o Proton, se não me engano, me corrija se eu estiver falando uma besteira disso, a gente considera ele melhor porque ele está num país onde as leis de privacidade elas são extremamente rígidas, correto, Edilson? É Na Suíça, né? Suíça, na Suíça, Isso. eles permitem o anonimato, permitem anonimização de dados. O único que não é um problema técnico da Proton, mas é um problema de governança, digamos assim, porque o governo já pediu metadados que eles tinham acesso e eles entregaram. Então criou uma coisa na comunidade. Que ficou assim, falou, mas pô, é tudo anônimo, mas tem metadado? Algum metadado tem. Por que que tem metadado? Porque se a gente falar de e-mail, o servidor que envia o e-mail para a internet, ele envia o conteúdo aberto. Não existe servidor de e-mail que consiga enviar nativamente o e-mail de maneira criptografada. Porque se ele mandar, o outro vai receber e não vai conseguir abrir. Então, embora, só deixa eu complementar, Não, embora desculpa, não. o Proton inteiro tenha criptografia de ponta a ponta, seu conteúdo seja criptografado com a tua chave nos servidores deles e tal, algum dado, na hora que sai para a internet, deixa um rastro de metadados. E aí, se o governo pede, os caras entregam. E isso aconteceu e deixou a comunidade meio pá. Não é um problema técnico, é um problema de governança, em relação de dados. Por causa do governo foi lá e bateu na porta dos caras e falou: eu quero, me dá, e o que você tem? E eles entregaram, fizeram uma nota pública avisando, mas pô, puta situação chata, né? Horrível. Eu vi uma pergunta no chat do M. Takushi. Sim, M. Takushi. Se a máquina, se o vírus estiver num perfil de usuário e dependendo das permissões como estiverem dentro da máquina, por exemplo, se tiver pasta compartilhada entre os usuários, sim, pode infectar usuários na mesma máquina, mesmo eles estando com logins diferentes e senhas diferentes. Entendeu? Pode sim. Quer ver uma coisa interessante? Hoje em dia, quando você instala um programa, muitas vezes no Windows ele pergunta: você quer que esse programa pode ser acessível só para sua Exato. conta ou para todos os outros usuários? Se você colocar só para sua conta, ele vai instalar esse programa no seu perfil. Os outros usuários não terão acesso. Então, dificilmente, hoje em dia, os sistemas operacionais eles são um pouco mais fechados nesse sentido. Ele não permitiria que uma coisa normal saísse do seu perfil e fosse passear pelo computador nos outros perfis.
Antigamente isso era mais comum. Agora, se você instalar esse programa numa área e der a permissão para todo mundo, ele vai instalar num lugar que todo mundo do computador vai ter acesso. E aí vai estar... Vai ter acesso ao mesmo conteúdo malicioso, que pode ser um vírus, um programa que vai fazer alguma coisa errada, né? Para vocês entenderem, faz uns anos a gente foi chamado para acompanhar um caso numa empresa onde o administrador teve a brilhante ideia de deixar que todos os usuários tivessem acesso administrativo no diretório de atualizações de aplicações da empresa. Tá? Então, o software era salvo no servidor da empresa, com a permissão de administrador, né? Só que todos os usuários eram administradores. O que aconteceu? Era um sistema que atualizava todos os computadores. Assim, todos os computadores da empresa estavam infectados. Todos, absolutamente todos. Entendeu? A empresa ficou, acho que, quase uma semana sem trabalhar por causa disso. Por um erro de administração. Mas exatamente tem a ver com isso. É um ambiente infectado infectando outros usuários. Na mesma máquina, como o Edilson falou, por default é mais seguro. Mas só se você tiver a intervenção humana. De novo, gente, falha humana. Ou você compartilhou a pasta do seu disco inteiro com outros usuários, ou você permitiu que o programa fosse instalado para todo mundo, entendeu? Então, sim, tem interferência, sim, um usuário com outro. E antigamente tinha uma vulnerabilidade do Windows, hoje ela não é mais tão comum, antigamente era, tá? O fato de você abrir um arquivo, ele explorava uma vulnerabilidade na comunicação de rede do Windows, e aí ele saía infectando todos os computadores da rede. A primeira coisa que ele fazia, ele escaneava a rede, descobria quais eram as outras máquinas Windows e saía pingando de máquina em máquina, infectando automaticamente todas as máquinas. Isso foi, teoricamente, foi corrigido e não é mais uma vulnerabilidade ativa nos Windows mais novos. A não ser que você rode uma versão aí de Windows XP 2003 sem atualização, sem sequer, sei lá, o Service Pack 3 lá, sei lá. Aí, meu amigo, tu tá ferrado, porque você abriu um programa... Ele é malicioso desse bug, dessa vulnerabilidade específica que escaneava a rede, aí ele vai sair passeando pela sua rede local inteira, infectando todo mundo. Hoje não é mais tão comum esse tipo de coisa, tá? Hoje não é mais tão comum. Até mesmo porque hoje em dia, até mesmo a gente fala tão. Eu critico tanto a Microsoft criou umas ferramentas interessantes, até para malware. Tudo bem que não funciona 100%, mas já é uma ferramenta muito boa. Ele verifica o comportamento do arquivo. Se o arquivo sair buscando muitos arquivos e alterando, tentando alterar vários arquivos ao mesmo tempo, essa ferramenta ela vai lá e coloca essa aplicação num sandbox e bloqueia ele. Entendeu? Então, a Microsoft tem algumas ferramentas boas em relação a malwares e procedimentos. Então, hoje em dia, é muito mais difícil acontecer isso, como você falou. Eu vi ali no chat o River City... Reversir é assim, se você colocar um SSD externo no seu Linux, tudo bem, a sua informação, se você guardar essa informação criptografada nesse SSD externo, beleza, tá bom. Mas você ainda tem um ponto de vulnerabilidade aí, que é o próprio sistema operacional, entendeu? Se você tiver com alguma vulnerabilidade, um infectado no sistema operacional que você não sabe, a partir do momento que você colocar esse SSD externo, ele estiver ligado, aí o próprio sistema detecta um dispositivo novo, vai lá e pode fazer o que quiser com ele, ou seja, infectar, ou seja, roubar informação, tá? Felício, sim, se você não tem backup, você utilizar um OneDrive, sim, é válido. De novo, qualquer segurança é melhor que nenhuma segurança, entendeu? Mas é bacana você ter um backupzinho offline, entendeu? É sempre melhor, sempre mais rápido, entendeu? Porque sempre quando acontecem esses problemas, sempre é a dor de barriga. Você precisa... sair correndo para resolver aquilo logo. Então, se tiver no OneDrive, beleza, você pode até recuperar tudo, mas vai demorar um pouquinho. Tem um backup offline, eu gosto. Essa é até fácil de responder o Felício, tá? Utilizar o OneDrive como backup, ok. Mas imagina que seu computador está infectado e ele está transmitindo informação para a internet. Exato. Porque sua máquina virou uma máquina zumbi, ela está sendo controlada por alguém e está transmitindo informação... para a internet direto. O que você vai fazer?
você vai cortar a internet. Cara, você cortou a internet, de onde você recupera teu backup pra colocar a máquina? Porque se você colocar a máquina no ar na internet, ela pode ter infectado, você não sabe o que, que aconteceu. Então, se o único backup é online, você corre o risco de não conseguir acessar o seu backup na hora que você precisa para poder restaurar teus arquivos, teu sistema. Né? Se você precisou cortar a internet, por exemplo, isso acontece muito. Primeira coisa que você faz, cara, tá transmitindo, tá mandando agora, tá vazando informação, tá comendo internet, o que você faz? Derruba a internet. Derrubou a internet, e aí? Como que você faz para recuperar, inclusive, teu backup, se dependendo do tipo de backup que você fez? Pode ser complicado. HDzinho externo, offline, ó, filé, criptografado, tá? Mídia totalmente criptografada, não deixa a mídia sem criptografia. Pode te ajudar. O risco vai ser quando ele espetar, mas quando estiver fora, perfeito, tá? Tá offline. Eu vi aqui, onde que tá? Gilmar Lopes perguntou pra gente, assim, qual o risco de craquear o sistema operacional, né? É ruim, tá? A gente tá num país, o Brasil, né? Eu não sei, acho que não são todos, não é, a maioria do pessoal aqui do Brasil, onde criou-se uma cultura de software pirata, tá? Então, assim, sim, tudo isso que é para craquear sistema operacional, sim, pode vir com o vírus, sim. Porque, olha só, esses softwares para craquear, normalmente eles são detectados pelos antivírus como PUA, né? Possible Unwanted Application. Eles são classificados como PUA. Só que sabe o que acontece quando você instala um softwarezinho deles? Ele vem com a instrução. Olha, para você craquear o seu Windows, para você craquear o seu Office, para você craquear o seu XYZ, desabilite seu antivírus. Treta, né? E aí você não sabe o que veio junto, é cavalo de Troia, justo, né? Justo, exato, cavalo de Troia, é isso mesmo. Então, é esse o risco, Gilmar. Então, MB Belém, também, equipamento novo, celular novo também, antivírus, firewallzinho para celular, por minha experiência, tá? Eu não considero muito eficaz, tá? Mas, sim, de novo, qualquer segurança é melhor que nenhuma segurança. Eu tenho um firewall para Android, eu uso NetGuard, onde eu habilito as portas dos aplicativos, ótimo, que vão para a internet. Até mais por curiosidade, só que ele é um saco, cara. Porque você instala, exato, um aplicativo novo, você tem que abrir o NetGuard, você tem que cadastrar o aplicativo para ele poder liberar o acesso, senão o aplicativo não navega. Aí várias vezes eu vou lá e instalo um negócio, esqueço, aí não conecta, dá pau, eu desligo o celular, ligo de novo e tal. Aí, putz, eu tô com o faro ligado. Aí vai lá e cadastra. Depende do nível de criticidade. Exato. Sempre colocar na balança, tá? Sempre coloca na balança. Quão importante é para você? Tiago, BTT, cara, eu sou fanzaço do Kaspersky. Fanzaço. Eu já fui muito fã do Norman, já fui muito fã do Sophos Antivírus, né? O Sophos era fantástico, a gente chamava ele de Sophos, porque atualizar ele era, meu Deus, era muito chato. Aí depois eles melhoraram a atualização, mas o Kaspersky hoje, na minha opinião, é um dos melhores do mercado. Assim, é o que tem maior escopo de proteção para você. A Safe foi uma das primeiras empresas a trabalhar com Sophos no Brasil, não foi? Sim. A gente trouxe a gente tinha o nosso parceiro, que era a DataSafe, né, do Gustavo Amitai. Que é outra pessoa, é um genial, é uma pessoa assim, tipo, é um ponto fora da curva igual você, né? Você sabe disso. Cara é nota 10 e, assim, um crânio. E esse é dinossauro mesmo. Assim, um dia, eu vou até falar para ele assistir a live, mas ele trouxe o Brasil, ele trouxe o Sophos e depois ele trouxe o segundo, que era o Norman. Não sei se vocês conhecem. O Norman, ele foi o sucessor do Thunderbyte antivírus. Quem é mais cringe, entendeu? O Thunderbyte foi o primeiro antivírus que ele fez a primeira coisa inteligente em Windows. Ele fazia scan dos diretórios, ele criava um arquivinho com todos os hashes, todos os arquivos. O que acontece? Quando ele verificava o arquivo, se não mudou o hash, ele não precisava verificar de novo. Genial, assim, numa época onde todos os antivírus pesavam nas máquinas, o Thunderbyte, ele veio revolucionando. E depois a equipe dele criou o Norman. Mas hoje, em todas as instalações que eu uso, havendo a possibilidade, seja pessoal ou corporativo, eu recomendo o Kaspersky, é muito bom mesmo.
Cadê alguém? Você... Ah, perguntou, o pessoal perguntou sobre VPN, confiáveis. Ah, então, a gente estava falando sobre o Proton Mail. O Kaspersky também é bom, tá? Eu, é assim, eu tô meio cabreiro com o Kaspersky nesses últimos tempos, a VPN do Kaspersky, porque ela está falhando demais. Mas já me falaram que isso é um problema regionalizado, não sei se é verdade. Tá? Se alguém mais tiver usado a VPN do Kaspersky e estiver tendo problema com ela conectar nos hosts, lança aí no chat. Eu estou tendo. Já abri suporte, já abri pedido chamado no suporte e me disseram que é um problema regionalizado, que eles estão tentando abrir uma CDN aqui para a CDN, ou colocar mais, desculpa, não CDN não, e colocar mais hosts aqui no Brasil para resolver isso. Não sei se alguém passou por isso já. Eu uso o Proton VPN. O Guiço, se tiver no chat ainda, Guiço, o que que você usa de VPN? Cola O pra galera aí. Felício usa, o Felício usa. Você usa com, você usa em qual sistema operacional, Felício? Ah, onde que tá a VPN? Movad, Ah, Movad, bacana. culpar com Bitcoin. Olha lá, ó, Boa, dica, boa dica. fantástico. Então, bacana. O Kaspersky para Windows, a VPN de Kaspersky para Windows é bem eficiente. Pelo que eu já li sobre as comparações, parece que a forma como ela se comunica com o sistema operacional para isolar a comunicação, ela é melhor até do que do Mac, tá? Por limitações do Mac. Então, no Windows ele funciona melhor, a VPN dos Kaspersky. O Guiço Que colocou, né, mais? aqui usa Tor às vezes. O Tor, para quem não sabe, é um protocolo para navegação anônima na internet, porque ele anonimiza os IPs e o caminho por onde os pacotes passam. O Proton VPN, que até respondendo uma pergunta anterior, ela funciona para Mac também, né? E o Proton, ele tem por dentro dele, ele consegue ativar o Tor, fazendo o roteamento por Isso. dentro da rede Tor. Então, o Proton VPN, além de ter os nós dele, você pode escolher uma conexão que ele roteia por dentro do Tor também para ajudar ainda mais a anonimizar a comunicação. E aí o Orbot que o Guiço colocou é o Tor para o celular, né? Hoje já tem Tor, né? O Orbot é que o Guiço é cringe. O Guiço é da época que usava só o Orbot, que era separado. Hoje o Tor já tem as ferramentas da Tor direto e eu uso muito, cara. Eu sem brincadeira, eu muitas vezes, dependendo do que eu vou fazer, eu abro a VPN e abro o Tor na mão por dentro da VPN. E aí eu uso, cara, obviamente para tentar diminuir, para acabar, né, com o rastro. Eu uso bastante. Show. Eu só não uso, eu uso muito VPN, uso muito. Tá, mas eu não consigo usar a VPN, por exemplo, para fazer a live, que ele reduz a minha taxa de conexão, vai pro chão, é impossível fazer uma stream por dentro da VPN. É complicado, né, Fu? Aqui também, eu ultimamente, esse é um ponto crítico para VPN, né? A gente, ela baixa a sua velocidade. Então, lógico, não é pra, depende do uso. Se você quer trafegar, verificar um e-mail, ou acessar algum site com informação pessoal, tudo, beleza, ela vai ser útil. Agora, para alguns usos, como live, é impossível usar, sem condição. Vamos lá, deixa eu mudar aqui de. Esse aqui foi um ponto que o Renato M41, ele perguntou lá no Discord, e eu achei bacana trazer, sobre segurança em access point e router doméstico, né? Assim, ele me perguntou uma coisa, ele me perguntou assim, o que fazer quando como proteger quando muitas vezes você não tem nem a senha, tá? Renato, assim, o que eu faria na minha casa, se o cara vai colocar um equipamento onde eu não tenho acesso, ele não coloca, eu cancelo o contrato. Tá? Eu cancelo o contrato. Eu uso NET e uso Vivo, tá? Os dois access points que eu tenho, eles estão configurados em modo bridge, né, que é para não passar nada por ele, para passar direto para um firewall que tem dentro da rede, né? E eu tenho que ter acesso, tá? Não tem de forma alguma, né? Uma coisa bacana, tá? Assim, primeira coisa, muda a senha. Se você não tiver acesso, pode encher o saco lá do técnico, que ele vai te colocar um equipamento que tem acesso. Eles não vão querer perder a venda, tá? Manda ele colocar um equipamento que preste, que sirva para você.
Assim, quando vocês tiverem o Access Point em casa, de novo, eu sei que isso não é factível para todo mundo. Mas quem tiver a oportunidade de pegar uma maquininha simples, tá, e quiser fazer um firewall, até se alguém tiver alguma dúvida sobre como fazer um firewall com Linux, me chama no Discord que eu ajudo, tá? E até de repente eu posso fazer um tutorial para o bloco sobre como fazer um firewall para Boa. Linux para uso doméstico. O que vocês acham? Boa, Boa? boa, boa. Pode soltar lá no Fechou, então. Discord, canal. Eu vou fazer um tutorial também para isso, então. Assim, uma das dicas para uma das dicas falhou minha internet, ou foi impressão minha, não? Não, para mim tá susso aqui, o sinal É tá que é limpo. não, fechou. Vamos lá. É que eu ouvi minha voz dando aquela digitalizada, mas tudo bem. Uma dica para Access Point, router, modem, que eles vão colocar na casa de vocês. Vocês tendo um firewall que faça a segurança dentro da rede de vocês, é colocar em bridge. Quando você coloca em bridge, esse equipamento não é enxergado pela internet. Quem vai enxergar, a internet vai enxergar o seu firewall, não o router. Então você já deu uma blindada no seu router, tá? Você vai transferir a responsabilidade da segurança para o seu equipamento, tá? Mas o router está seguro. Outra coisa que eu não coloquei na tela, mas isso é comum até na NET, se não me engano. Quando eles instalam o Access Point na casa de vocês, eles deixam habilitados as redes Wi-Fi e deixam habilitado rede pública. Corta. Na minha casa, eu uso Access Point Wi-Fi completamente separado do Access Point da NET. Tá? Eu vi um erro aqui que eu escrevi, desculpa. Restringe o acesso. Se você não conseguir fazer o bridge, tá, tiver que manter a interface, o acesso ao router, a maioria dos routers permite que o acesso à interface administrativa, à interface web dele, possa só ser pela rede local. Isso já é um ponto que também dá uma blindada forte no router. Tá? Desabilite qualquer porta que ele tiver habilitado, serviço que tenha instalado nele. Deixe ele zerado. Faça ele fazer apenas o NAT que você precisa, ou o forward que você precisa. Se você precisar usar esse equipamento como access point na Wi-Fi da sua rede, eu não gosto de deixar SSID público. SSID público é o teu modem mandando a informação assim: oi, gente, eu estou aqui na rede, quem quer conectar em mim? Oi, eu estou aqui. Oi, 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 passou o carro na rua? Oi, carro, eu sou a rede do Fábio. Passou alguém com celular na rua? Oi, pá, eu estou aqui na sua rede, quer conectar? A mesma coisa. Existem. Antigamente, hoje em dia não fazem tanto mais, mas antigamente existia uma coisa chamada OneDrive. Tá? Eu acho que a Figuiço deve saber, o Edilson sabe. As pessoas pegavam o notebook, colocavam um receptor Wi-Fi nele, usavam pacotes de aquelas embalagens de Pringles, da batatinha Pringles, como amplificador de antena direcional e saíam caçando SSIDs para invadir. Então é assim. Só os SSIDs invadíveis, entre aspas, horrível, mas invadíveis, eram os SSIDs que estavam falando que, oi, eu estou aqui. Então, se possível, oculta. É chato? É. Por quê? Como é que você vai conectar um notebook na sua rede? Você vai ter que digitar o nome da sua rede. Não vai aparecer lá na lista de Wi-Fi, Alguém entendeu? chegou na sua casa e Mas. falou: qual a senha do teu Wi-Fi? Você fala, putz, tem que Sim! colocar aqui, porque não é automático, tal. É um saco, mas, pô, aumenta a tua segurança absurdamente. Uma coisa bacana, eu gosto, eu tenho na minha casa, eu tenho o Wi-Fi que eu uso aqui, ele permite que eu crie SSIDs diferentes do mesmo equipamento. Eu uso UniFi aqui, não sei se alguém gosta de YubiKey UniFi, eu uso aqui. Então, para a rede guest, que é completamente isolada da minha rede, eu gerei um QR Code. Então, quando a pessoa quer, ah, você tem rede Wi-Fi aqui? Tenho. Nem eu, não, eu não preciso nem falar qual que é o SSID. Eu posso colocar um SSID, um nome da rede gigantesco, difícil até, com uma senha absurda, e a pessoa não precisa digitar. Ela só vai acessar o QR Code e acessar no dispositivo dela. Tá. É que O esse Edilson falou. equipamento não é tão um equipamento que a pessoa tem em casa, né? O Gui até falou do TP-Link. O TP-Link sempre foi um equipamento muito bom. Mas muito, muito bom. Anos luz à frente dos concorrentes no mercado, em Minas Gerais, né? E ele colocou uma informação interessante ali no chat, falando que ele já tá vindo com antivírus Trend Micro.
Eu não sabia. Bacana. Eu acho isso demais, cara. É animal. Ele é bom de... O hardware é bom. O hardware é... Putz, cara, ele mal perde pacote. E os caras ainda colocaram uma parceria com o antivírus da Trend Micro direto no Firewall. Pô, cara, isso é muito legal. Bem bacana, bem bacana. Eu não sabia, não. É... Não, eu também não sabia. Ótimo. Eu vi ali o FGIS colocando... esse... Palmgot é para ele. Tem no Kali também, não tem? Se não me engano, é FGISO. Não lembro, acho que tem no Kali também, né? Para quem não sabe, o Kali é uma distribuição de Linux, tá? Que ela é feita para testar a segurança de ambientes, tá? E ela vem com várias ferramentas aí, quem quiser dar uma fuçada, pelo amor de Deus, não é para sair invadindo nada, gente. Não é para testar nos... Teste no seu ambiente, coloca um computadorzinho lá e ataca aquele computador, tá? Mas não sai invadindo nada por internet, não sai testando na internet. O Kali é uma ferramenta muito bacana. Exige um nível técnico, tá? Mas eu recomendo para quem quiser conhecer como que funcionam os softwares, os sistemas de pen testing, tá? O Kali é bem bacana. Ah, ele falou tá. O Risso falou que é um projetinho de hardware para fazer o War Driving. Eu não conheço esse projetinho. Eu acho que eu sei qual que é. Eu não lembro qual que é o site. É um site... É um donglezinho branco, se não me engano, ele. Não é isso, Figuiço? Eu acho que já vi esse daí. É um site que eu não posso entrar, porque eu já vi isso num site que toda vez que eu entro eu vou ter prejuízo. Então eu já evito esse site. Tamagotchi. Isso, é o próprio. Tamagotchi, exato. Exato, isso mesmo. Show. Valeu, Efigis. Vamos pegar aqui. Ó. Dentro do access point de vocês, tá? Se vocês não... Vamos partir do princípio... Vamos partir do princípio que vocês têm uma rede guest para seus convidados e uma rede pessoal para vocês. Tá? Vamos supor que o access point de vocês permita isso. Na rede privada, fechem com lista branca. O que é a lista branca? Você vai falar para o Access Point quais são os equipamentos que podem conectar nele. Então, você vai colocar o MAC address, que é aquele endereço físico da rede no equipamento. Então, se não tiver ali dentro, não acessa. Tá? Na rede guest, é infactível você fazer isso, porque você não vai ficar cadastrando convidado para o convidado que vier na sua casa. Tá? O Edilson falou isso também já. Sempre mantenha o bendito do firmware atualizado. E isso é um problema. A maioria das empresas, eles não deixam muito claro como atualizar o firmware. Por quê? Às vezes, quando você está atualizando, você brica, você estraga o equipamento. Tá? Mas... Hoje em dia já é mais fácil. Antigamente acontecia muito isso. Hoje em dia não. Não é desculpa para você não deixar o equipamento atualizado, mas elas não deixavam muito, muito claro para não terem RMA dos equipamentos, retorno dos equipamentos. Né? Então, assim, procure. Comprou um modemzinho TP-Link, vai lá no site e procura. Vai lá no Google e coloca assim, TP-Link modelo firmware update. Mas quando vier os resultados, já vi um monte de resultado para vocês, vão só no site oficial, pelo amor de Deus. Entendeu? Não é aquele cara que está ensinando vocês que vai colocar. Eu não faço isso. Eu não faço isso. De jeito nenhum. Quando eu recomendo, eu falo: ó, você vai no site e baixa do site. Porque se o cara veio na minha estrutura ou na minha recomendação, baixou e se lascou, quem vai se lascar sou eu. Entendeu? Então, assim, baixa do site oficial. Ponto. Tá? Outra coisa: alguns modems, routers, eles têm alguns sistemas de facilitar o acesso. Tá? Às vezes você aperta um botão e só precisa sincronizar, não precisa colocar nem login, nem senha. Não. Não facilitem o acesso. Facilite. Quando você facilita o acesso para você, você facilita para hackers também. Tá? Pensa isso. Agora, usem sistemas de... O último sistema de criptografia, tá? Embora WPA2 já seja vulnerável, também saiu agora WPA3 também, que já estão já falando que ele é mais seguro, mas só que já tem alguns probleminhas, tá? Não usem WEP, usem o sistema de criptografia, tá? WPA2 ou WPA3. WPA ela é a sigla de Wi-Fi Protected Access. Tá? Eu acho que estamos chegando no fim aqui, vamos ver.
Agora, na parte de perguntas e respostas. Eu trouxe essa do Renato e como o Edilson já me fez passar vergonha uma vez, eu vou fazer o Renato passar vergonha. Eu não sei o que responder para ele, Bloco. O que eu falo para ele? Qual que é a sugestão que eu dou para ele aqui? Se me ligam falando que sequestraram meu filho, mas eu não tenho filhos, devo pegar o resgate assim mesmo? Ou primeiro arrumo um filho de verdade? Minha nossa senhora. Eu não sei se Bloco. Tá bom, me ajuda aí, pelo amor de Deus. Eu não respondi porque eu não sei. Ai, mano, isso é muito cringe, cara. Meu Deus do céu. Minha nossa. Boa, boa. Bloco, vocês têm alguma pergunta que vocês querem fazer? Porque aqui tá, já chegamos já nas perguntas e respostas do Bloco. O que, que vocês querem trazer? Passou alguma coisa aí no chat, Edilson, que a gente não abordou, não? Não, tô acompanhando. No geral, a gente foi respondendo. O Guiço deu uma força também pra galera no chat. Nossa, Guiço, brigadão de coração. Brigadão, Guiço. Da força aí. Então, a gente acabou falando, né? A gente viu proteção no e-mail, a gente falou sobre proteção nos nossos arquivos, a gente ia falar do descarte, dos cuidados com descarte de informação. Vamos entrar nesse ponto já. A gente falou sobre guardar, a gente falou sobre messengers, né? A gente não falou quais messengers utilizar, mas existem alguns messengers criptografados, aí o Signal, o próprio Riot, né, do matrix.org para permitir comunicação criptografada. Peraí, só vou ligar o computador na tomada aqui, cai na tomada, aguenta aí. Tranquilo. A gente falou sobre formas de você armazenar passwords ou gerenciar suas senhas, alguns aplicativos, né, OnePassword, KeePass XC, que você pode usar no seu computador de maneira offline. Né. A gente não falou aqui, mas isso é para um usuário um pouco mais avançado, não é tão para o dia a dia, de você rodar aplicativos em ambientes isolados, tanto no Mac quanto no Linux. Sim, eu vi essa pergunta do Renato, mas eu achei que era um pouquinho mais extensa para trazer. Como você viu, eu dei uma calculada nos slides, eu achei que já ficou nas 2 horas, cara. Então, mas assim, sandbox é um assunto bacana. Tem vários níveis de sandbox, tem sandbox em antivírus, tem sandbox em sistema operacional. O Norman foi o primeiro antivírus a trazer uma opção de sandbox. Se não me engano, foi o primeiro antivírus a trazer uma opção de sandbox, onde ele isolava. O Sophos foi o primeiro antivírus a trazer a opção de sandbox. Ele pegava o programa, executava, se ele achava que era suspeito, ele executava dentro desse sandbox, e se ele via algum comportamento estranho, ele falava, opa, aqui não. Então, rodar uma aplicação dentro de um sandbox é você ter a garantia que ela não vai infectar o seu ambiente, ela não vai sair caçando discos, nada. Tem vários tipos de sandbox, tem vários níveis de sandbox, que depende do que você quer isolar, né? O Windows 10 tem um sandbox que eu não gosto muito, mas... deixa eu ficar quieto. Eu não vou falar de Microsoft, mas... ele tem uma ferramenta que facilita bastante o sandbox. Eu não tenho acesso, não sei mexer direito nela, mas eu já li as documentações e é bacana. Sobre descarte de disco. Fala, desculpa. Pô, não, é importante. Entrar no descarte de informações, super importante. Descarte. Existem empresas especializadas em destruir o equipamento. Tá? Elas vão pegar os discos e jogar dentro de daquelas trituradoras de metal, entendeu? Para acabar. Só que é um procedimento caro. Se você precisa fazer o descarte dos seus discos em casa, tá? Gente, na boa, furadeira, pega o seu disco, mete a furadeira em cima, faça uns 5-6 furos em locais diferentes para quebrar as trilhas, entendeu? Furadeira. Eu já perdi as contas de quantas vezes eu meti furadeira em disco, tá? É o jeito mais seguro. Você pode usar software que faz apagamento seguro? Pode. Fica mais difícil de recuperar? Fica, mas vai ser recuperado. Cadê? Apagamento seguro, ele é importante. Se você tem um disco, sim, principalmente magnético, e você vai se desfazer do disco, é importante não só formatar várias vezes, porque o formatar várias vezes não te... Porque o que é o processo de formatação do disco? Ele não apaga o disco inteiro, ele vai só na trilha zero, a formatação normal, e apaga, porque nessa trilha zero dos discos, ele armazena o endereço dos arquivos. Então, o conteúdo dos arquivos continua lá.
ele só apaga o endereço. E se, mesmo que você formate várias vezes, é uma formatação super rápida, porque ele tá apagando o endereço só, mas o conteúdo continua lá. E apagar com essa formatação segura que os Macs fazem por padrão, repassar tantas vezes, escrever zeros e tal, já é um meio a mais de segurança, porque sim, ele vai substituir cada cluster, cada ponto de informação do seu HD por um zero ou por uma letra. Então fica muito mais difícil a recuperação. O Elber é forte, hein? Vai amassar no pilão do HD. Fiquei com medo do Elber. Pilão. No pilão, ó. Boa. Que mais, gente? Manda aí. O Guiço perguntou do Glacier, do Jameson Loop, né? Que é pra você poder armazenar os seus bitcoins de uma maneira segura, fazer uma personal storage aí. O Jameson Loop é um Bitcoin Core Dev, né? Antigo, super, super famoso, né? E é meio que ele é super fã desse protocolo. Eu não lembro se foi o Jameson que participou da criação do protocolo ou não. Posso estar falando uma besteira gigante, né? Não, realmente eu não lembro. Mas é uma espécie de protocolo, é uma maneira de você criar, armazenar e manter os fundos por muito tempo de maneira segura, obviamente, é que você não tenha muito o que se preocupar. E muita gente que olhou esse protocolo, a forma, como ele funciona, diz que é muito, muito segura, muito, muito especialista. Eu odeio esse termo dos especialistas, mas muito especialista à prova, né? E eu posso depois compartilhar o link. Eu acho que é Glacier Protocol. Org, acredito. Qualquer coisa, cola o link aí pra gente, Guiço. Eu acho. Deixa eu ver aqui, ó. Eu acho que é glacierprotocol.org. Aqui. É isso mesmo, é glacierprotocol.org. É esse aqui mesmo, tá? Então, é open source. Você mesmo vai fazer a manutenção, vai fazer a instalação, vai montar as coisas. Você não depende de ninguém para te ajudar, tá? Tem tutorial, tem documentação, é muito bacana tudo que os caras criaram aqui, né, de material e processos, procedimentos aqui, programinha para te ajudar. Eu acho interessante, eu não rodo Glacier por conta própria, tá? Não tenho storage de bitcoins, porque eu não tenho bitcoin guardado, então não preciso da storage também, né? Então, mas eu não uso Glacier, mas eu sei que é bastante interessante, é muito bem falado. Né? Era isso, o Guiço? Acredito que sim, né? Eu acho que você falou do Glacier Protocol do Jameson Loop, se é esse mesmo, né? O Felício, ele mandou ali, sim, Felício, é isso. Por mais que você tenha tudo seguro, se você não tomar cuidado, meu amigo, já era, entendeu? Do mesmo jeito que a maior falha de segurança que existe hoje é a humana, a maior feature de segurança que existe é humana. Se você tomar cuidado, cara, você não precisa de muita coisa, entendeu? Você não precisa terceirizar para um software, você não precisa terceirizar nada, é você que vai fazer. Então, assim, ter um sistema de segurança não significa, não é garantia de nada. Quem tem que fazer a segurança é você. Lembra que sempre, cara, não, é independente do dia, é mais barato, quer dizer, é mais lucrativo para os hackers, muitas vezes, explorarem as vulnerabilidades e venderem ela no mercado negro do que vender a vulnerabilidade de volta para a empresa. Por exemplo, a vulnerabilidade na Apple. Tá? O mercado da Dark Web, ela paga muito melhor por vulnerabilidades em Android, muito melhor por vulnerabilidades no iOS do que a própria Apple paga. Então é lucrativo. Existe na teoria do jogo, a gente fala em recompensa o tempo todo quando a gente fala de criptomoedas. A recompensa é muito boa. Então a gente nunca sabe o que está sendo feito de novo. Então lembrando que sempre quando a gente recebe uma atualização, a atualização está corrigindo os bugs conhecidos. Os desconhecidos estão acontecendo o tempo todo, porque muitas vezes eles não reportam. Você tem aí sites na Dark Web que pagam $1 milhão por uma vulnerabilidade super crítica no iOS, enquanto a Apple vai pagar só 100 mil.
E aí o cara olha e fala, descobri esses, os zero clicks do iOS principalmente, descobri, vou ver, descobri, tô fazendo minhas brincadeiras aqui, descobri, vou vender, vou pegar 1 milhão, vou pegar 100 e a Apple tá tipo se lixando pra mim. O cara vende por 1 milha, cara. E vende mesmo, aí vai uns Pegasus da vida lá e ficam comprando esse tipo de vulnerabilidade, né? E é um mercado milionário, isso é um absurdo, não tô brincando aqui, rola. Milionário, milionário, é um absurdo. Bom, beleza. O Gui falou também, né, pra conhecer sobre segurança lá do Glacier, concordo, tem muita documentação boa sobre segurança, como criar de maneira segura, como armazenar de maneira segura, tem muita documentação, se você quiser rodar os aplicativos dele lá, pode rodar, mas eu não rodei, mas tem muito, muito documento bom lá sobre segurança, como se proteger aí para proteger os seus, suas criptomoedas, tá? Tá, CTF, alguém só adora participar do CTF, cara, eu sou velho já, eu não tô mais nesse mercado atuante, nesse mercado, eu não tô mais participando do CTF, não faço mais, mas acho que para quem curte, existem, para quem gosta de segurança da informação ou quer aprender sobre segurança da informação, existem uns sites, inclusive no Brasil, eu não lembro qual que são os black boxes brasileiros, para CTF em black box. O que é isso? São máquinas em que as pessoas deixam disponíveis na internet com uma espécie de puzzle, é uma espécie de atividade onde você descobre uma coisa aqui, você pega essa informação, acha um arquivo que pega outra, até desbloquear e conseguir ter o acesso administrativo na máquina. E o pessoal faz isso de maneira acadêmica, educacional. Eu tenho no Brasil, eu não lembro o nome dessas boxes no Brasil, provavelmente... O Felício perguntou se é uísque, não é eu não, é Red Bull. Red Bull. você tem uma empresa de CTF, Guiço? Eu não sabia dessa, cara. Bacana. Opa. Saber. Vamos bater um papo qualquer dia desse negócio do CTF da sua empresa? Eu não sabia. Muito bom saber. Separa o link aí, foi taxado ali, separa o link. Separa o ponto ou o que é depois do arroba, tipo, coloca arroba, espaço e o nome, que aí o bot deixa passar. O bot é meio burrão, sabe? Dá pra dar uma enganada nele. Se é um site... Efleg.io. Efleg.io. Legal, legal. Bacana. Boa, Guiço. Bacana, Guiço. Tá? Show. Galera, espero que vocês tenham gostado. A gente já estamos aqui há 2h40 de live, cara. Teve bastante conteúdo. A gente pode outro dia fazer uma complementando. Tem um canal no Discord só sobre hacks e segurança. Então tragam suas dúvidas, o Fábio tá sempre com a gente lá, vai, putz, super dar uma força, tira a dúvida, e a gente pode trazer pra live, a gente pode fazer, daqui a um tempo, se juntar mais um monte de dúvidas, a gente faz uma outra session. Quero trazer o Guiço também, porque não vir o Guiço junto numa próxima, hein, Guiço? Criptomoeda. Não tá convidado, tá intimado. Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda. Cara, o Mamba Trade, ele mandou, ele perguntou acho que duas vezes. O que você quer saber sobre... Isso, valeu, ó. Dropou. Feliz Sorodes de ter que ir o subcomputador. Opa, olá, Cadurim, Viola, é um amigo meu das antigas também, acabou de ser presenteado aí pela inscrição, cara, parabéns, Fernando. Nossa, obrigado, show, show de bola. Valeu, Viola, parabéns. Então, o Mamba falou de Mamba DNS, 3. Mas o que ele quer saber de DNS? Eu não consegui entender. Mamba, é assim, o software que a gente usa, geralmente em Linux, é o Bind, né? Que é o software padrão de DNS, não, né? Tem outros mais leves, tem alguma explicação para... Eu acho mais que ele quer saber, eu acho que entendi, eu acho que ele quer saber sobre qual DNS a gente pode usar por ser seguro. Eu acho que a gente pode falar dos DNS da Google, DNS da Cloudflare, provavelmente, deve ser nessa linha. Ah, sim, tem alguns, como é que era... Ah, meu Deus. Eu esqueci o nome. Tem um deles que ele já tem algumas listas que ele bloqueia sites. É isso? Ele já tipo, é isso, né? Eu acho que é o da Cloudflare, né, que faz isso. Eu acho que o DNS da Cloudflare te ajuda com isso. Ele mantém umas listas. Eu não lembro qual que é o DNS da Cloudflare.
Mas... acho que é Cloudflare mesmo, né? Não tô falando besteira. Acho que é da Cloudflare. Eu também acho que é, mas eu vou procurar, acho que é da Cloudflare. Coloca lá no Discord. Mas eu acho que é dele. A gente usava durante muito tempo os DNSs da Google, né? Que é aquele 8.8.8.8 ou 1.1.1.1. Eles são muito rápidos, são muitíssimo rápidos, mas ele faz com que a Google saiba o seu IP e todos os lugares de onde você navegou a partir da sua máquina, por causa da consulta no DNS deles. Isso. E aí, cara, é uma informação que muito pouca gente sabe. Você está munindo o Google de informação e associando ao seu IP, mesmo que você não tenha... Olha só essa loucura. Mesmo que você não tenha acessado, sei lá, pega um edge de uma coisa e tal... O Google ele está vinculando as coisas que você pesquisou, porque você entrou no site, você nem precisou entrar no Google para pesquisar, você entrou direto no site. Aí você fala, mas eu só acessei os... Cara, ele vinculou aquilo ao teu IP, porque bateu no DNS deles, eles colocam uma inteligênciazinha para acumular essa informação e eles vão vender edge, a informação de que você estava acessando um site e tal, diretamente como edge. Então eu parei de usar os DNSs do Google, embora sejam muito rápidos e nunca fiquei fora do ar. E hoje eu uso os da Cloudflare, que eu não lembro quais são, mas eu uso da Cloudflare, por causa dos bloqueios. O Nomad colocou no chat, era esse mesmo o Nomad, eu tô tentando lembrar, o OpenDNS. É bem bacana, você seleciona as listas que você quer bloquear, entendeu? Você fala assim, eu quero bloquear site pornô, eu quero bloquear site de religião, eu quero bloquear site com armas. O OpenDNS é bem bacana, eu não lembro das configurações do Cloudflare, mas OpenDNS é fantástico, muito bom. Tá. Então é isso. Show de bola. Galera, bom, Fábio, obrigado pela força, obrigado pela visita aqui hoje, obrigado pelo bate-papo, pela apresentação muito bacana que você preparou, tá? Só tenho a agradecer, cara. Obrigado pela força e tamo junto. Olha, não vou rasgar seda, tá? Mas olha só, uma das coisas mais bacanas que aconteceu nesse ano pra mim, tô sendo muito sincero com o bloco, é estar participando aqui dessa live com vocês, tá? Eu não esperava ser tão bem recebido num chat. Eu me afastava desse tipo de comunidade, tá? Nunca gostei. Mas a hora que eu entrei aqui no seu programa e eu vi o nível do pessoal, o nível de seriedade, o nível de maturidade pessoal, eu adorei. Então, assim, só tenho a agradecer ao bloco, só tenho a agradecer a você pela confiança, tá? E, meu, tamo junto. O que vocês precisarem, o bloco pode contar comigo. Ó, última pergunta só do Guiço. Qual que é esse fone que você tá usando? Ele já quer lá. manda a marca modelo. É um HyperX Fly, Cloud Flight S. Tá, respondido. E o meu user experience com ele foi fantástico. Foi a primeira vez que eu realmente vi, uma das raras vezes que eu vi um plug and play funcionando. Eu tirei da caixa, espetei o pendrive, o drivezinho dele, o Wi-Fi, e coloquei no ouvido e ponto, estava funcionando. Bem bacana. Funcionando tudo, né? bom. Show de bola. Tá. Galera, gente, brigadão. Eu que agradeço. Fica o convite para voltar mais vezes, tá? Teremos outras, com certeza. Teremos outros convidados. Eu quero trazer o Guiço. Eu falei, tá intimado, não tá nem convidado. Tá intimado que eu quero saber mais sobre esse seu CTF, que eu não sabia, cara. Tá? É isso, ó. Então agora eu vou lá para que vocês vão ficar com aquela musiquinha da Lounge. Vou bater um papo rapidinho com o Fábio aqui e eu já volto pra live para fazer o encerramento, o nosso sorteio. E falar sobre os NFTs que tá rolando o drop de NFT. Não deixe de passar na lojinha da Stream e pegar o seu NFT comemorativo do evento de hoje, tá? Tá lá na lojinha. O sorteio de Bitcoin de hoje também tá ativo. Já peguem seus tickets que eu já vou voltar pro nosso sorteio. Beleza, galera? Até já. Até mais. We'll be right back.
E aí, galera? Tô de volta. Curtiram? Foi bom, né? Bastante informação. A live acabou ficando longa, né? Nem eu esperava que a live ia ficar tão longa assim. Mas foi bacana. Pô, o Fábio trouxe bastante informação aí relevante. Óbvio que não dá pra cobrir tudo. Não dá. A gente se esforça, a gente fala... Puta, cara, segurança da informação tem um espectro tão absurdamente longo, né, aberto, que não, obviamente não dá pra trazer tudo, não dá pra se aprofundar do jeito que muitas vezes a gente gostaria. A gente começa a falar uns techniques e o... Assim, quem sabe, a gente ficou super superficial. Quem é desse meio de segurança da informação sabe que a gente ficou super, ultra superficial. O problema é que, mesmo superficial na segurança da informação, pode ser pesado pra caramba, muitas vezes. Então, a gente tinha conversado, a ideia era trazer uma coisa suave, coisas que você pode aplicar no seu dia a dia. Eu já tinha falado no chat que o Fábio é paranoico com isso, né? E então, mas mesmo assim, ele me mandou ultra bem. Eu sei que não é todo mundo que vai botar um firewall rodando dentro de casa antes de um roteador, mas sabe que dá pra fazer. Se você não quiser deixar o seu roteador exposto, você deixa um firewall antes do seu roteador que você tenha controle. Dá pra fazer. Inclusive, ele se disponibilizou a ajudar a botar esse firewall de pé. Quem quiser fazer, Discord, vai lá no canal Rex e Segurança, vai conseguir ter uma força lá pra fazer, né? Então, cara, eu acho que o bate-papo, assim, pra mim foi fantástico. Fazia um tempão que eu não falava com o Fábio ainda, né? Só pelo chat aqui e pelo Discord lá. Fazia um tempão. Obrigado de novo, cara. Obrigado pela força, obrigado pela confiança, pela participação aí no chat, no bloco, né? Cara, assim, você faz falta quando você não aparece logo no comecinho da live, né? Foi muito bom. É uma base do que você tem aí pra se preocupar no seu dia a dia. É uma base pra você se preocupar no dia a dia e começar. Teremos outras, com toda certeza teremos outras. Tem muita coisa na área de segurança da informação pra gente falar. A gente falou um pouco sobre criptografia, a gente falou um pouco sobre segurança no dia a dia, mas ainda tem muita coisa pra falar, tanto no universo cripto. Tem muita coisa pra gente explorar sobre segurança no universo cripto. Tem ferramentas e coisas muito específicas que aí vão do nível super básico até o nível super avançado. Eu tava falando daquelas boxes, né? Daquelas black boxes pra você atacar e tal. Ó, o Gui só não sabia. Tem uma empresa com CTF. Ele disponibiliza esses equipamentos com esse jogo de hacking que você tem que hackear uma coisa pra conseguir uma informação, pra conseguir hackear outra, pra pegar outra informação. Olha um decoy que tá na rede, pega o pacote, decodifica o pacote, faz um forense numa imagem de disco para reconstruir informações que estão fragmentadas lá, até você conseguir chegar na... explora uma informação na memória, até conseguir ter acesso privilegiado na máquina. Cara, isso é maravilhoso, é um tipo de challenge delicioso de se fazer, mas depende aí de um conhecimento mais técnico, mais aprofundado, porque, assim... Não, a pessoa fala, é hacker que nem tá no filme, né? Eu tô assistindo o aquele que você tá assistindo lá, como que é o nome? Qual? Mr. Robot, né? Aí parece tudo muito fácil, parece tudo magia, mas tem muito, muito conhecimento por trás aí, tá? A gente vai trazer outros especialistas, a gente vai trazer bastante coisa, vamos continuar. Eu acho que essa parte de entrevistas é legal, a galera gosta, quero trazer mais, tá? Bom, galera, eu tinha até uns conteúdos aqui pra falar, mas eu vou direto pro sorteio, porque só tinha uma coisa aqui que eu quero falar, dessa uma única coisa que aconteceu. Deixa eu ver se eu acho aqui, onde que eu tenho a página. Aqui, ó, só vou... uma única coisa que tá relacionada com segurança... que aconteceu no Discord recentemente, tá? Só pra fechar antes de ir pro sorteio. Essa Animoca é um estúdio, tá lançando uma coleção lá de NFTs e tal. O que que aconteceu? O administrador do grupo do Discord foi hackeado. A galera invadiu o grupo do Discord, baniu imediatamente os moderadores, os administradores, todo mundo.
e lançaram um site falso da plataforma, fazendo um drop de NFT em que os caras só tinham que pagar o fee de 0.1 Ether. Nessa brincadeira, o site era falso, não tinha NFT nenhum. Era tudo falso. Só que os caras... Olha só como a cabeça do cara que quer sacanear é... Os caras sabiam quem era o alvo, conseguiram hackear esse cara, prepararam um site falso com a cara da plataforma, com a cara do original, deram takeover no canal do Discord e lançaram uma promoção, um airdrop de NFTs lá que você só tinha que pagar o fee para você recuperar o NFT. Diferente dos drops de NFT que eu tô fazendo, são gratuitos, tá? Você não tem que pagar nada pela transferência, não tô fazendo assim. Você só cadastra seu endereço e eu mando, né? Eu vou lá e eu faço a transferência na mão para cada um dos que cadastraram suas wallets. E aqui você pagava, só que na verdade você não tava pagando o fee. Você tava pagando o dinheiro para os caras. E aí a plataforma, como eles foram hackeados e o administrador foi hackeado e tal, era deles... Os caras vão devolver aí na casa de 265 Ethers. Tá? Então, o cara, ó, eles comprometeram a conta, olha só, comprometeram a conta do two-factor do admin, que pode ser que seja um e-mail, não sei qual era o two-factor que ele estava usando aqui, mas comprometeram o cara, roubaram a conta, deram um takeover e fizeram um airdrop falso com todas as informações da empresa e tal. Então, a galera, quando eles querem, eles encontram uma vítima, pegam o perfil, entendem o que fazer e provavelmente acharam o hack por esse meio, mas tentaram vários outros meios de hackear, né? Muitas vezes, porque eles acharam um alvo e estudaram o alvo e prepararam um cenário inteiro a partir do momento que o alvo foi hackeado. E é assim que funciona. Então, Tenham cuidado com seus 2FA, né? Gerenciadores de senha como 1Password tem 2FA, mas você pode usar um externo também como Alt, como Google Authenticator, mas é muito importante ter um 2FA. Se com o 2FA os caras conseguem hackear, eu não sei qual 2FA que era, se era por e-mail, se era token no e-mail, o que que era, mas se com 2FA, que eles não falam qual é, foi hackeado, imagina a senha. É muito fácil. Só usuário e senha não é suficiente. Muita gente usa autenticador do Google para tudo, né? Mas a sua conta do Google é hackeada, o cara acessa a sua vida inteira e todas as outras plataformas que você acessa, né? Então tem que ficar esperto o tempo Sensacional. Todo. O tempo todo. Mas, porém, contudo, todavia... Temos aqui, eu vou abrir, antes de dar continuidade, vamos olhar o... Cadê? A gente viu ontem do Flock. Eu vou abrir de novo, mas do Shiba, porque a Shiba está caminhando para baixo. Então, eu tô abrindo aqui as apostas, para não falar que eu não abri as apostas. Então, as apostas para amanhã estão abertas, já tá no chat... Tá? Neste momento tá aí, ó. Estão abertas as apostas da Shiba Inu para amanhã, no comecinho, o momento paga marreco será de Shiba para amanhã, tá? Então, tá aí aberto. 2. Opa. 2. Peguem seus tickets pro sorteio dos sats de hoje, tá? Daqui a pouquinho vai ter o sorteio. Peguem os seus ticos. 100 ticos. Sem participação no sorteio. Temos neste momento 34 participantes com 190 bilhetes comprados para o sorteio de 1.127 sats do Morning Crypto 127. Tá? Então, coisas que vocês têm que fazer. Pegar o ticket agora. Na lojinha da Stream, cadastrar o seu endereço para o NFT, porque assim que eu fechar a Stream, eu vou... desabilitar aquele NFT. Não vai pegar mais, tá? Então, se não pegou, lojinha da Stream, cadastra seu endereço Ether, que você acessa o OpenSea agora, antes de eu fechar a Stream. Depois que eu fechar a Stream, já era, ficou sem lembrança,
lembrancinha vai para o limbo, tá? Ô, Viola, tá certo o comando aí, cara. Tá certo, ó, exclamação bet positivo e a quantidade de bloquitos, tá certo aí. Beleza. Pra pegar o ticket pro sorteio, é exclamação ticket. E aí... Tá. Foi o anterior que tava dando ruim. Entendi. Os comandos, o bot quântico aí, se você soltar um exclamação commands no chat, o bot vai te dar um link aí com um monte de comando. Aí tem uma porrada de comando lá com exclamação commands. Tá? O Gui perguntou, tem que ser cadastrado no OpenSea ou qualquer ETH address funfa? Qualquer ETH address. É que ele vai ser pela Polygon, né, Gui? Então, não é Ether, é Polygon. Então, a OpenSea, ela mostra a sua wallet e mostra os NFTs que você tem na Polygon. Na verdade, é qualquer endereço Ether. É que o endereço Ether da Polygon é o mesmo do Ethereum normal, né? É que esses NFTs, eles estão na Polygon. E aí eu falo do OpenSea, que é já justamente para a pessoa ter um MetaMask, acessar o OpenSea, poder ver os seus NFTs lá na OpenSea, porque a OpenSea também tem um aplicativo para celular. Aí você pode ter seus NFTs no celular, pode olhar no browser e tal, né? Então é só para um meio de facilitar aí para quem não manja muito. Mas se você é hard user, já tem wallet Ether, o que for, passa o wallet Ether aí, ele vai estar lá, você vai conseguir abrir no OpenSea, vai conseguir abrir em qualquer lugar que você abrir na Polygon, tá? Respondido? Sim, né? Então, galera, encerrando o sorteio em 3, 2, 1, encerrado. Quem pegou, pegou. Quem não pegou, Tico, não pega mais. Já, Elvis. Tá ok? Já, Elvis. Temos 198 bilhetes de 37 participantes. Veremos, então, hard user, usuário duro sem grana. É por isso que eu faço na Polygon. É por isso que eu faço na Polygon. A gente é tudo plebe. A gente não vai ficar pagando aí 100 dólar, 100 dólar pra pagar a fee do Ethereum. Eu faço na Polygon mesmo, né? Tá lá, tá seguro, tá, o endereço é o mesmo. E vai que vai, né? Então vamos lá, galera, ó. Momento que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Bitcoin do dia de hoje? Ah, não é possível. Ah, não, Fábio, eu vou sortear outro, Fábio. Você me desculpa, eu vou sortear outro. Não, é marmelada. É marmelada, até eu, mano. Não, eu vou sortear outro, velho. Eu vou sortear outro. Não é possível. Eu acho... É inaceitável. O cara ganhou a wallet, ganhou o SAT, veio no programa... Valeu, no dia, Fábio, do programa, valeu. Ganhou, Ed, nem, valeu o bloco. Não é, o universo não tá fazendo isso certo. Eu vou de novo. Porque rufa os tambores... O cara hackeou o sorteio, velho. Que isso? Felício Royce. Dessa vez sou Felício. Agora sim. Vamos de Felício. De Felício tá valendo. Já mandou um kkk no chat lá. Tá aí. A galera nem precisou abrir a contagem. Né? Caraca, 50% Felício. Sorteia outra até todos ganharem, né? Não, essa do Fábio hoje eu me recuso. Desculpa, Fabão, mas hoje não teve como, meu amigo. Hoje é do Rods, é do Felício. Ó, está completo o sorteio aqui. Já tô mandando aqui pro Felício. Cadê Twitch? Caraca, eu não tô conseguindo escrever Twitch, meu Deus. Pera aí que o tio é cringe, né?
Pera aí que o tio é cringe, mas vai dar tudo certo aqui, ó. Vamos lá. Cadê o nick do Felício aqui? Só um segundo, Felício, que eu já tô te passando neste momento pra não deixar pra depois, cara. Porque pra depois já viu, né? Até o som mudou, virou loungezinha de novo. Pronto, tá pago. Esteja pago, tá? Galera, espero que vocês tenham gostado. Eu adorei a live de hoje, foi muito boa, né? Teremos outras. É, agora os caras ficam setando a barra aí, né? É daí pra cima, né? Aí lascou, tem que subir a barra. Hoje já teve abertura. Vocês viram a abertura? Que bacanosa que foi a abertura da live de hoje, né? Como entrevista super bacana, o Fábio trouxe um monte de assuntos, de pontos interessantes pra gente levar em consideração no nosso dia a dia. Seres humanos. Como seres humanos podem levar a segurança da informação pro seu dia a dia e correrem menos riscos, tá? Porque a hack acontece o tempo todo com todo mundo. O elo fraco sempre é o ser humano. A parte mais difícil é ficar encontrando zero day ou hackeando protocolo. O mais fácil é hackear pessoas por causa da ingenuidade. Seres humanos tendem a... Eu não queria falar ser preguiçoso, mas querem normalmente facilidades. A gente fala muito no mundo da usabilidade. Então, quando você melhora muito a usabilidade, normalmente a segurança cai. É uma balança muito difícil de você manter equilibrada. Usabilidade e segurança. Mais usabilidade, acaba caindo menor segurança. Se você tem muita segurança, a usabilidade é um saco. É um porre. É um porre. Então, cabe a nós definirmos aí qual o risco, qual o nível de usabilidade e segurança que a gente pode encarar, desde que a gente esteja ciente dos riscos envolvidos, tá? Acho que essa a gente encerra. Olha lá, o Fergus até falou, parabéns por falar a língua dos seres humanos, é difícil falar de alien, da segurança para seres humanos, é difícil, cara, é difícil, é difícil. É que o Fábio Oliva é um robô bem treinado, ele tem NLP, né, eu utilizo AI para NLP, e tá bem treinado, tá? Teve muito machine learning ali, né? A gente sabe como é. Beleza, galera? Então é isso. Ficamos por aqui. Obrigado aí pelos subs, quem dropou sub. Obrigado aí, ó, quem deixou os endereços de NFT, depois eu vou pegar, vou repassar cada um pras wallets, tá? É um trabalho que eu tenho que fazer manual. A DAO tá de pé. Coloquem suas pautas, votem nas pautas. Tem coisa pra ser votada lá, que é a transferência de fundos da DAO. Entrem na DAO. Votem na transferência de fundos pra gente brincar, ver como funciona, tá? Então, obrigado pelas mensagens, participação de todos, obrigado pela sua audiência, tá? Se cuide aí nesse resto de quinta-feira, ótima quinta-feira. Lembre-se que estamos numa pandemia, final de uma pandemia, mas ainda tem uma pandemia aí fora, tá? Juízo com seus investimentos. Até mais, galera. Obrigado, amo vocês. Tchau.
Bitcoin? Metafísica, metaverso, metal.